Bom dia, boa, boa tarde, dia. boa noite, dependendo do horário que você vai estar assistindo. E aí, meus amigos, bom dia, vocês estão felizes? Bom dia, demais é demais. bom dia. Feliz. Bom dia, bom dia. Vamos aí. Bom dia, Lê. Você está feliz, mano? Eu estou feliz, estou nervoso, mano. <laughs> tá certo? Tá tenso? nunca pregou, tá tenso, nunca estou perguntas. Nada. Você nunca pregou, eu estou meio tenso assim. É Gente, estamos começando o Hub Podcast. É, esse projeto que nasceu no coração do senhor legal <laughs> a frase padrão a né? frase padrão mas, é é, mas gente esse projeto é bem maneiro assim. é, é, o hub é um equipamento que facilita a conexão com outros sistemas assim então é um equipamentinho aí quem tem um computador quem precisa conectar sabe mais e é sobre isso Eu acho que a proposta nossa aqui é a gente conectar com galeras que que operam em nichos diferentes fazendo coisas diferentes vertentes diferentes e a gente facilitar a conexão e o bate-papo. E esse é o nosso primeiro, ler O nosso primeiro tá sendo com você, Aí meu próximo da mano. O negócio tivesse é sonoplastia, né? É. É, então o primeiro tá sendo aqui com a Lê, cara. A gente tá bem feliz. E aqui tá o Vonei. Fala, galera. Tá o, o Trompete. Medina. Sou eu. E o é DJ. isso. DJ. E eu já queria aproveitar falando dos nossos parceiros. Eu tô até com a caneca aqui, ó. 7 DB Filmes. Você o lado Galera, certo. é o seguinte. Tá certo. Aí, okay. É isso aí mesmo. Galera, é o seguinte, é, se você tem um projeto, talvez, de um podcast também, ou de uma live na sua igreja, é, chama, eu vou deixar o link na descrição desse, desse vídeo aqui. É, do canal deles, do. De Instagram um casamento, deles. assim que puder casar de novo. O povo não tá podendo casar, é, né? É, tem tudo é, isso. Tem fazer tudo um isso. aniversário e Exatamente. poder ter gente para bater palma no aniversário. Mas, ó, equipe de qualidade <laughs> é, 7DB Filmes. Vale a pena, chama eles, faz um orçamento que é muito top. É, é realmente bonito. E já aproveitar vale. também falar de um outro parceiro nosso que é o Orbank. O pessoal do Orbank é um banco digital, uma fintech. E, gente, com tantos bancos digitais surgindo por aí, eles precisavam chegar inovando, né? Eles realmente estão chegando com muita coisa, com muita novidade. É, então, você é só ir na descrição do nosso vídeo, entrar no site, fazer o seu pré-cadastro, que vai ter algumas promoções para a galera que tá fazendo o pré-cadastro e o banco já tá para sair, beleza? É isso aí. Vamos lá. Vamos lá. E aí, Ale, como é que tá a correria? Como é que tá a vida? Tô bem, mano. Tô... tá indo. Tô caminhando. Eu acho que eu não consigo só caminhar uns dois KM no ritmo do Brunão, que ele tá fazendo funcionar assim. <laughs> ah, você fala que ele já tá explodindo, Ai, é o um atleta. É, Solange prazão do reino. Pior que a, a, minha, f... a minha flexão viralizou, cara. Bonito. Virou tá gif, tá ligado? É. Mas ontem... E pior que foi o professor que falou. Falou, cara, faz ah, uma flexão tá. curta. curta. Tá bom. Eu ah, falei, tá, ok. Tá. Mano, só tipo... Ele só tava me mostrando ontem... Finge que você não tá aguentando. Ontem ele tava na casa dele, tava me mostrando os exercícios. Tava mostrando o jeito que o André faz os exercícios. Imagina essa Gente, aula. o, De... o Aquino, Nossa. É, ele é muito sem ritmo, cara. Muito é. sem ritmo A ali. gente que toca... Ali né? deu pra <laughs> ver ele... É, ali torres deu... de ali... som do rei então é. aí. Deu pra ver ele sem Você overdubs. Fala... <laughs> Você fala que o clique não funcionou na hora ali. No... Deu pra cara, ver o Aquino sem trigger, uma cara. uma coisa <risos> <risos> Ele vai matar a gente, cara. Uma coisa que eu tenho curiosidade de ver ele surfando, mano. É. Eu também. Ele isso, onda e tal. Tá eu queria ver muito isso, Por mas, Muito. Mas Provavelmente Ed... tem algum motorzinho embaixo da é, prancha. Mas o Deve Ed falou que ele até vai bem, assim. Ele é moleque da praia, né? é quem o, o Aquino. Aquino ele é de Santos nasceu em Santos morou em não, Santos nasceu... e não gostava de Charlie Brown de um, um ano e meio foi para São Paulo aí não pode não já tá errado. Já tá errado mas é isso é. Ale e essa pandemia aí ah, te, te, te te afetou de alguma forma cara eu acho que afeta todo mundo né eu, eu... graças a Deus eu acho que foi um dos melhores anos para mim assim eu acho que eu sou um privilegiado de poder falar isso mas me afetou muito mais é... Tipo assim, internamente do que externamente, talvez, graças a Deus, eu acho que eu revi muita coisa na minha vida, no meu ministério e tudo mais. E eu passei. E esse, esse afetar internamente foi só de coisas positivas ou de coisas negativas também? Cara, eu acho que teve algumas negativas, né? Teve dias que eu fiquei, cara, meu Deus, preciso fazer alguma coisa, viajar, sei lá. Ah. Tipo, mano, eu acho que eu não tô fazendo mais nada. Porque eu tive. Eu meio que parei muita coisa na minha vida, assim, ministerial, profissional, para dar uma pensada. E no meio desse, nessa, desse break, você fica meio surtada. Tipo assim, eu, eu sou bem ativo, sabe? Então, para mim, se tem coisa difícil é ficar meio parado. então e, cara, eu acho que a gente tava tão ligado na. É, tipo, todo mundo tá ligado em rede social. Uh -huh. Mas essa pandemia levou a gente pra Sim. ou produzir muito. Exato. Ou consumir muito, né? Uh -huh. É a única duas indústrias que chamam seus usuários de usuários é a uhum. da droga e da rede social. <laughs> então, tipo... E, e cara, e a gente já teve um papo maneiro né, durante a pandemia, assim, que a gente se telefonou, e a gente começou a conversar porque é, é, nós não tivemos a criação que os nossos filhos estão tendo a nível de poder ter sua vida comparar a sua vida com a de todo mundo. Uhum. A gente não sabia da vida de todo mundo. Para você saber, você tinha que Sim. ou ligar a TV e mesmo assim não sair, era super manipulado é. que saía, ou comprar uma revista. Exato. É, uma Caras da Vida, para querer saber da vida dos outros. <laughs> e aqui não, é. é só você fazer uma conta, rouba tal, colocar teu e-mail, logar e tá ali, se comparando. Cara, pra é uma, caramba, é, Eu é, acho é uma que loucura aí. A gente foi levado tava... também na pandemia para tava... se comparar demais, né, Eu cara? tava vendo uma... Não sei quando que eu vi isso, mas exatamente isso, que a nova geração, né, os nossos filhos, eles provavelmente não vão a, a, a apresentar o nível de, sei lá, até de depressão, de, de comparação, porque eles já emergiram nisso, já surgiram nisso. Eu estava saindo de casa agora, e a, a, eu e a Bruna, a gente estava conversando, eu falei, cara, para pensar, toda vez que eu vou pregar alguma coisa, eu preciso bolar alguma coisa nova, porque a real é que tudo que eu falei, alguém já viu falando em algum lugar, é, já tá gravado. Exatamente. Tipo, antigamente, mano, você saía e pregava a mesma mensagem um ano inteiro, tá ligado? Até mais, né? É, e, t... <laughs> e só quem tava pregando, é... ou quem andava com a equipe, que tinha essa Sabia. crise. Nossa, mas. Não aguento que, mais. queria uma coisa nova. Hoje, não. Tanto tá isso... a equipe quanto o pessoal. Mano, e aí? eu quero. Mano, eu não sei como é que vocês lidam com isso. Mas, tipo assim, pra mim, isso, às vezes, é uma coisa que eu falo. Caraca, mano, eu acho que eu tô ficando muito maluco com isso. Porque toda hora eu preciso gerar uma coisa nova. Ai, bolar uma coisa nova. Ter uma nova ideia. Não sei que isso é isso. E eu acho que isso, pra mim, na pandemia, foi uma das paradas e que mais E você sente me... que você é levado para esse lugar por estar na frente de uma igreja. Para quem não sabe, o Ali é pastor. É, já plantou a igreja em São Paulo, uhum. plantou no Rio de Janeiro, Juiz plantou em Juiz de Fora, e aí depois a gente dá sequência para onde está né? indo plantar, <laughs> vamos, vamos deixar para frente a conversa. Mas é, é, eu sou pastor auxiliar há vários anos, né Sim. mas eu nunca tive essa resposta de, cara, todo final de semana ter que liberar algo novo uhum. e fresco assim, para a igreja. Cara, a responsa, você acha que essa questão de algo novo sempre é por causa da responsabilidade com a igreja local? Ou por causa da, da responsabilidade até mesmo com a galera que te segue. Sim. e Cara, eu vou te falar que eu acho que é, eu tenho mais facilidade com a igreja local, porque querendo ou não, mano. Amém. <laughs> porque querendo Deu ou um não. Si bemol, né? Mas é, eu acho que querendo ou não, mano, a igreja local fica fácil. Assim, não é fácil, é claro. Mas você, mano, bola um entende uma direção que Deus está dando e você vai na escritura, sei lá, abre em Colossenses pré Colossenses 1 um, 2 3 e 4, quatro, quatro semanas e tá resolvido, tá ligado? Mas a para mim, no meu caso, eu acho que a coisa externa assim, o um extra local é às vezes eu fico me cobro demais, tanto que nessa quarentena teve vários momentos que eu, tipo, literalmente apaguei todos os aplicativos assim do celular, a gente tava até falando de som, né? Porque eu precisava de um off, velho, porque a rede social ela te ela te consome, mano, essa semana agora sei lá, uma semana atrás eu fiquei uma semana, cinco dias sem Instagram. Mano, eu, eu literalmente eu li três livros, velho. Porque eu... Eu, eu, ti, eu li é, a Igreja, a Carta às Igrejas do Franchin. Fundamentos Nossa. apostólicos e terminei quando o judeu governar a terra, né? O carta da igreja é, é, sinistro, destruidor, né, é cara? sinistro. É sinistro. É sinistro. Eu acho que é uma não leitura sei se... obrigatória. Então, eu fico até no, em cima do mundo. Não sei se eu indico ler ou não, assim, porque <laughs> se você não tá em crise, você vai ficar. E Se você tá, acho que vai piorar. Ah, Mas sincer... é sinceramente, mano, para todo líder, eu acho muito importante. Não, é. É um cara muito diferente, ele é muito humilde falando, mas ao mesmo tempo, quando você vai pesquisar o que ele gerou na vida dele, assim, é muito resultado. Então, ele tem um papo orgânico, mas com muito resultado, você fala, mano, como é que esse cara chegou nisso? É bem, bem louco, assim. Você escreveu o livro também na pandemia agora, não? Cara, eu escrevi o ano passado, é, Jesus no um Pai de Família, né, que foi o último que eu lancei, foi bem, foi bem da hora também. É, e esse ano eu já tô já tô bolando algumas coisas. Vou devo vir com três livretos aí até o meio do ano. Cara, eu, eu, eu não sei se você tem a mesma questão. Eu sinto que ah, uma composição e, e os nossos filhos assim tem uma certa uh -huh. você tem um sentimento uma canção assim como sim, é um filho sim, meu sim. assim né. E você você transicionou também para essa questão dos livros. Uh -huh. você, traz sentimentos também o livro assim, mano um eu vou te que, falar eu, ta, eu, te, como eu é tenho como é que é essa, essa outra fase cara assim, eu tenho de, até de dúvidas assim se eu se eu gosto mais de fazer um livro ou de fazer uma música hoje em dia porque quer esse conflito assim sério já? mano porque mas quanto tempo que você tá nessa vibe de então escrever. de livro eu acho que eu vou, vai dar uns três anos assim mas mano é uma parada eu tava eu sempre falo isso mano Vona, tipo cara te dá um senso de, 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 de dever cumprido muito louco, assim. Porque a música, querendo ou não, ela vai e o cara ouve do jeito que ele quer ouvir, tá ligado? Sei lá. Acabou, a, né? a mensagem acaba que vira o que ele quer que vire. Tipo assim, não tem como você. Sei lá, ó, nessa parte eu quis dizer. O livro isso, é construído. Isso, né? e o livro, o cara passa. Sei lá, vamos supor que um cara que lê muito, ele vai passar duas horas ali com o seu livro e ele vai falar assim putz velho agora eu entendi é, eu acho esse que o cara livro... sabe acho agora o... Eu entendi o que por, ele acha por assim. mais que a música é rotativa e o cara ouviu a sua canção sei lá mano é. É, é, 80 vezes ainda assim essas 80 vão ser menor que o tempo de leitura do Exato, seu livro de e... profundidade naquela revelação. e cara às vezes tipo assim o cara tá ali na rádio e toca lá sei lá para cliente e o rei Ah, beleza tipo abençoou, sei lá, ou não, ou o cara tava fazendo... Ou só, só ouviu. Ou não. só ouviu, mas o livro, mano, é quase impossível um cara dedicar nem que seja 30 minutos, 20, 10 minutos, e ele não absorveu alguma coisa, então isso me fascinou muito no livro. E, cara, quando eu fiz publicidade, eu fiz publicidade no Mackenzie, eu, o meu sonho era ser redator, né, eu, eu sempre gostei de escrever, então eu queria, mas eu queria parar de publicidade, depois pensei em jornalismo também, então, assim, sentar com um livro ali escrever alguma parada é muito da hora, velho. É, sei lá, é uma coisa que eu curto muito, assim. Vocês não têm vontade de escrever? Cara, eu, eu tenho. tô com livro pronto. Eu tô eu com falei pronto. com já, sobre isso. Uh -huh. Eu tô com o livro pronto, tenho um tempo já. O Vona conversa muito sobre esse assunto Foi. de livro. E o Medina é DJ, né, cara? Acho que é, se tá, não tiver no... tomado... O dele é só Não... <laughs> no... assim... É. É, eu, Se tu, tiver tu, livro, o audio, o audiobook. audiobook é, é. O livro vai chamar tutorial. É. <laughs> Faz um audiobook. Unboxing. Audiobook é eu falo pra coisa. ele gravar um CD acústico, cara. Ia ser é o primeiro DJ com CD <risos> acústico. <risos> Foi isso aí. Não, mas é verdade. É Muita tá no mano, carrão. Mas me fala uma coisa. Eu queria. Não, agora é sério. Eu queria saber se quando vocês estão lá tocando é, é mentira. Vocês não falem nada. Vocês não, só apertam é porque, play. É porque tem dois tipos de DJ. O DJ que é só DJ e o DJ que é produtor. DJ, escuta essa explicação. Eu cara. eu sou produtor. A maioria na verdade é produtor. Então uh -huh. eu faço tudo no estúdio. Uh -huh. Não, no palco eu só toco. Eu só dou play. E, ah, e, e, e curte vim, basicamente. Então porque eu poderia fazer a sua apresentação tranquilo. Sim. Só que com a minha... Tipo, calma tudo que eu preciso calma pôr, aí. eu ponho no estúdio. Eu tô me sentindo enganado. É, você eu não também. Vai? Não, não, não. Dei. Mas eu faço a, a mixagem de música ah, pra outra. Tá. Isso aí eu faço. Ah, sim, mas sim, sim. mas... É, mas algo. É, deixa eu deixar quieto. É igual algumas você bandas vai... também, né? Só... É, mano, tem Só isso. Um Morada é assim. É <laughs> VS em cima de VS, um caminhão de... Coldplay, né? Mano. Um caminhão de pad até. Mas, assim, né? Mas Medina, é... hum. eu pergunto assim fácil. Faz... É, você é melhor que o PV? <laughs> A ah, gente mano. quer polêmica. É Chegou polêmica. aquela hora que não, a gente tinha polêmica. A gente, é gente falou sobre o PV ah, esses dias. Ele respeita pra... muito o PV. Eu não tô nem aí. O PV é, ele é a, a diva dos DJ né, mano? Ele é o maior, <laughs> mano. Não, fala o apóstolo. Você abriu o cabinho. É, é, da... diva, é, diva mais é... Diva é. Foi, diva né? mandado, ah, desculpa, PV. Ele é... Ele piorou, o Pili piorou. Mas é, o DJ... Pô, mas se comparar da Beyoncé, é da hora demais. Vamos lá, né? Tá vendo? É isso. Só não combina. Vai dar um corte aqui, ó. Alessandro, vou fazer. Fala que é o melhor ministro de adoração. É a Beyoncé. Pô, não, mas, ela, mas ela é melhor que muita Vamos coisa ela... E vou mandar, Não, ela canta muito. E eu vou mandar uma aqui, ó. PV, queremos você aqui, hein? Aí, verdade. Sim, verdade. Sim. Verdade. Com certeza. Não, mas agora é sério, eu acho que o PV ele abriu um caminho na igreja nesse, nessa muito, parada muito, sinistro. Muito, não, não. Cara, você estava falando sobre a questão do livro, não é querendo voltar lá, mas é, eu acho que vem também desse, dessa, dessa hum. questão que a gente tem, desse amor. A, a pregação, né? Aham, uhum, aham. Uhum. A treta nossa ali quando a gente viaja é, junto... Verdade. Sim. É Quando a gente viaja junto... Pra quem vai pregar? Reino. Não é quem vai ter mais música no set ali. É quem vai pregar. Todo mundo fala assim, olha, alguém a gente precisa pregar, alguém precisa... Precisa nem se dispor. A gente tá... Não, eu faço também. Eu também faço. Os não... três querem. E não é, é um negócio é. assim que... É, a gente é educado a ponto de querer ceder assim, não? Já que ele abriu, uhum. a gente fala, não decide. Então é tudo você, Sim, eu tô no família E quem prega mais? A gente faz umas vezes quebrou. Não prega mais. Não, o Ale tem o Ale vai mais no pré-sal, ou oh, mas eu acho que o que essa parada é, é bem da hora. Isso, mano, falando de pregação e tal. Eu, eu, eu faz muito sentido essa parada que você falou porque é realmente uma paixão de comunicar uma coisa. Até nos meus álbuns, assim eu sempre fico pensando, mano, será que as pessoas. Estão entendendo que eu tô querendo comunicar para elas? A aí... prova disso é que às vezes comunica até demais na música, né? Fica é, é com as letras é, extensas. É, é, assim, não tem um padrão de um verso, rampa, couro, ponte. Cara, é, é muito... Acaba sendo umas letras intensas. Não, aí, aí não, que é né, do Porque monto... eu, eu só repito, eu não consigo, Mas né? você não acha que, vai, as é só que vai da interpretação também? Cada um recebe do jeito? Às vezes você, o que você quis passar é, o cara não pegou, mas é, ele pegou eu outro... eu acho que música, mano, eu acho que uma das belezas da música, assim, levando a música mais para lado artístico mesmo, é, é é bonito a interpretação, sabe? Mas quando a gente está falando de pregação, eu não acho bonito a interpretação, porque aí você relativiza tudo, tá ligado? Todo Sim. mundo começa a crer no que quer e tal... Eu, eu, eu assim num tempo de tudo é relativo a gente tem que entender que Deus é único entendeu então ele não é rel... hoje é... é o que mais pega então, então ele não é rel... né? Deus não é relativo em nada mano Deus é único em tudo ele é o único que ressuscitou é o único que venceu a morte então ele é único então a pregação é único é, é lógico que a gente tem vertentes teológicas mas assim tem algumas coisas que você tem que deixar ali cravado mas na música eu acho que é bonito o cara sentar e interpretar o que ele uhum. mas é perigoso também porque assim como falando de igreja né a gente a gente tá ali para comunicar também a gente já, tá ali para dar um fundamento já chegaram em você para falar de música sua que tipo assim cara eu entendi isso isso não era nada a ver do que você não que você é, queria passar é porque assim o meu o, o nosso contexto né assim de, de banda é mais um contexto é, sei lá profético ou, sei lá penteca. não sei o que, que é o nosso contexto então a galera normalmente espiritualiza demais entendeu é... Você acha que passa do ponto? É, cara? às vezes passa do ponto. Sei lá, cara, você tá escrevendo isso e eu vi, não sei o quê, e fala dos selos o... e não sei o que. Mas será cara, que o cara tem uma visão mas, sobre. Mas é, será que. Porque tem a ver com, com como vocês também surgiram pra sim, galera. Sim, sim, sim. Uma sala de oração, com o Cantarino é. batendo a Bíblia na cabeça <risos> ali. <laughs> ah, uma, é. Uma é o melhor GIF de todos Cara, certeza. tanto é que, pô, nosso DVD, a gente fez questão de falar, GTA cara. One, lá, né? Eu falei, mano, precisa vir uma galerinha do ano aí pra somar, Exato. porque. Os Me, cara, o Mad é, Max vem... O, é, é. E a intenção nossa era Dois essa, homens né? entram, um homem sai, era a frase. <laughs> Boa referência. Cara, e a intenção ali era, quando a gente foi fazer o DVD, eu até falei, falei cara, as grades é uma parada meio Mad Max, assim. Quando a gente falou Mad Max, os caras já olharam e falaram One. One, né? Os caras tem que estar tá aqui, né? Pendurado na grade. Aquilo, ah. A gente Não, colocou é... a galera atrás da bateria Cara, aí, com então, certeza, tipo assim, eu acho então, que... Então que... vocês têm essa expressão e adoração é. muito forte, assim. Uh -huh. Não, com certeza, mano. Eu acho que é a nossa expressão, e eu acho que isso é legal, é bonito da gente, assim. É, às vezes as pessoas confundem essa expressão com talvez uma falta de fundamento, uma falta de doutrina, uma falta de entendimento. E, e, e o que eu, particularmente, sofro, não sofro, né? Mas as pessoas, é, normalmente a primeira impressão delas sobre mal. mim é. É sempre que eu sou um cara, tipo, que fico levitando, que tipo assim, <laughs> mano, não fala de filme comigo, porque eu sou santo, sabe? Uh -huh. Não, já aproveitando esse, esse gancho, <laughs> então, nós gente... abrimos uma caixinha de perguntas aqui. Lá vem, e eu acho que mano. tem uma que tem, tem a ver com essa questão, assim, ó. É... Mano, no final eu vou fazer umas perguntas pro Brunão. que Você me ajuda, o Puxa, eu... eu tô... <laughs> Pro Rebento. Eu perdi o nome do cara aqui que deu um print aqui, mas é. Ó, Anderson Silvio. Qual, qual, é, <laughs> qual os maiores preconceitos que o Ale já viveu na igreja? É, não, com certeza eu acho que esse lance de. de é, é, eu acho que o, o preconceito mais sério que eu já sofri é esse que eu tô falando. Porque eu não, não deixo de ser um preconceito, né? Então você, sei lá, você flui no profeta, são é um cara mais. Com uma veia mais profética, e, e talvez o falso entendimento de profético, e eu não, é me, não me considero um profeta, te encaixa numa coisa de que profeta é aquele cara que, nossa, não sei lá, o cara não bebe suco, ele só bebe água, sabe? E tipo assim, isso acontece, isso comigo, eu, por exemplo, nem sei se a gente vai entrar mas nisso. Mas você não mas... acha que isso foi plantado por alguns ícones do. Com meio? certeza, com certeza, com certeza. Assim, não, não, e, e Talvez eu... não. Às vezes, às vezes o cara nem sem querer é sem querer assim. para ele era ser isso era ser assim exato e, e talvez... para quem tá assistindo e e, e não é, cara ou não acredita ou não conhece sobre o que, que seria na, na musicalmente flúvio tá. profético É... Nossa, mano. <laughs> Você não esperava isso. não esperava. Eu... Mas, Mas, mano. Porque é, eu não esperava é... que o Brunão fosse me perguntar isso. Porque ele já sabe. Pô. Mas seria legal deixar ele responder isso depois. Porque é. a gente ainda tá na, na parada do, do, do preconceito, da pergunta. É, é deixa, eu, deixa é. eu só terminar a minha, minha linha. Senão eu vou embora. Que, tipo assim. É. Então, por exemplo, quando eu olho pro, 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 pro Morada, sabe? Vocês todos estão mais perto. Cara, eu vejo coisas que vocês falam. Eu falo, putz, que louco, velho. Eu acho que eu vou aplicar isso. Não dá pra eu aplicar, porque. O que se espera de mim é uma coisa diferente, tá ligado? Isso é magro. E, né? É, exatamente. Magro é osso. Então, é. assim, tem alguns, algumas coisas. Então, é, até hoje, cara, vamos supor, eu descolori o cabelo, assim. Porque, tipo, quem me conhece de perto sabe que eu curto, eu sou zoeiro e tal. Uhum. Mas ainda choca muita gente, tá ligado? Porque, porque cara, Nossa, o nosso Alessandro descoloriu o cabelo, não pode, cara, sabe? Coisas tem, assim. Você acha que isso tem a ver com a questão de, de ser você especificamente? Ou você acha que também, porque, cara, vamos falar da geração que nos influenciou. Hoje nós sabemos que, cara, é, você, morada. Pô, a... Você pode ir pra um lado. Velho. Eu vou falar isso novo. Cara, é uma galera que caminha com a gente, que a gente conhece, a gente ficaria citando vários nomes aqui. Eles são referência para uma galera hoje. Eles são inspiração para uma galera hoje. Assim como uma galera nos ativou lá atrás, cara. O você... David Kila, Antônio Cirilo e tal. E. É, não tinha essa exposição. Pô, eu fui demorar quantos CDs do Cirilo para saber o rosto dele, uh -huh, cara. Uh -huh. Sabe, eram três ou quatro CDs, a gente não sabia a quem era o cara. Sabia né? quem Exato. morava lá em BH, cara. Eu que morava lá no interior de São Paulo lá, tipo, uh -huh. eu não sabia, só conhecia a voz, a unção, a porção, mas não só conhecia o rosto. Uh -huh. Era outra realidade, não uh -huh. tinha essa comparação. A gente não sabia o quanto tava vendendo, o quanto tava tá dando certo, o quanto essa canção Loucura. tava. A gente uh -huh. não sabia nada disso. E hoje não, é tudo mais exposto, assim. Uh -huh. Então é louco porque a gente chega... Pô, eu chego às vezes nos lugares... Eu até parei, assim, uns dias para pensar. Eu cheguei, a gente chegou na cidade que eu nunca tinha pisado o pé na vida. Vi uma pessoa que eu nunca vi na vida. E ela veio super íntima de mim. Aham, uh -huh, isso acontece. E aí, mano, o Josh no sofá lá, cara, machucou e eu... Tipo, tipo assim, mano, como é que ele sabe? <laughs> e aí eu falei... Eu coloquei no stories, é. tá ligado? Então ele vai acompanhando, é prazeroso, é legal, mas tem esse lugar. E ao mesmo tempo, é, é, hoje eles estão é, na rede social, todo esse ministro que nós falamos, mas é, na fase que eles nos ativaram era uma outra realidade. Total. Uh -huh. E talvez, cara, por a gente estar tá hoje nessa questão, e a gente é bem livre, né, cara? Sim, a gente sim. brinca um com o outro, zoa um com o outro, e a galera não espera isso, talvez uma postura dessa, espera uma postura, eu não sei. Uhum. O que a galera pensa? Você, não, senti, é... você sente eu algo? Eu acho isso. que isso, com certeza, mano. É, é tipo, não só no nosso nicho de igreja, assim, mas todos, né, mano? Tipo assim, hoje o nosso presidente vai dar um pronunciamento, ele abre uma live no Insta. Tipo assim, isso é Tipo assim, isso é. O, o Trump briga pelo Twitter. Tipo assim, as coisas que antigamente você não imaginava ela, isso. Né? Mas assim, com certeza é isso, mas eu também, eu a eu tomei uma postura de cara. Por mais que as pessoas é, elas te acompanhem ali, o que, que vai acontecer com elas? Elas vão fazer na cabeça delas um alê que elas desejam que seja. E, cara, eu eu, eu, eu respeito isso, mas eu, não, eu não, não quero me encaixar nessa nesse alê que elas criaram, mas eu também acho que é uma responsabilidade que Deus me deu. Eu tenho, sei lá, quantos seguidores, essas pessoas elas, elas me seguem por algum motivo, entendeu? Então, eu também vejo as redes sociais. Por mais que alguma coisa, cara, eu, eu por exemplo, Brunão, vou te dar um exemplo assim. Cara, se eu vou num restaurante muito top, eu não posto, mano. Porque eu, eu no começo do meu ministério, uma vez eu postei comendo japonês, eu recebi, tipo assim, é, é, 50 mensagens no meu direct, tipo, bom, mano, você se vendeu, não sei o que, não sei blá, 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 é, o Então, tipo assim, eu, eu sou um cara que eu me Caramba, privo de né. muitas coisas. Ô, oh, mano, mas você tem uns seguidores chatão, é. aí, mano. Eu, eu me privo. Não, isso aí de é a primeira, ito, né, mano? É, eu é, me, eu é, me privo mano. de muitas coisas, mas eu sei que, cara. É, tá tudo bem eu me privar disso, eu não preciso ficar postando, só tá ligado? Não tá cara, mas você um acha momento. tipo, que. E, por exemplo, mano, eu vou te falar uma. Você tipo, é determinante, lá. assim? Você acha que você vai permanecer com essa postura? Cara, assim, eu. Porque eu acho que eu não ia conseguir, mano. Cara, eu. eu... É, nesse não me incomoda isso é muito. Tipo, assim. ó, um exemplo. É o Rafael Conrado. Uh -huh. Nós conhecemos. Pra quem não conhece, o Rafael Conrado. O que o Rafael? é Um profeta? Um apóstolo? É um tá <laughs> de Deus pra caramba. Ele mora cara. lá em Kansas, cara Mora incrível. em Kansas, assim, absurdo. É ele cara, é praticamente um missionário. Faz 10 anos que ele tá na América, não tem salário de ninguém, de igreja nenhuma, de instituição nenhuma. Uh -huh. Cara, vive super bem, assim. É. E ele falando, ele fala assim, cara, se alguma pessoa que abençoa minha vida depender que eu faça marketing com a miséria para me abençoar, uh -huh. não vai ver. Porque eu moro bem, eu ando bem, eu como bem. E também ele fica mostrando isso, mas é, tipo assim, mas assim, ele falou, a, cara, a decisão... até que ponto eu posso mostrar minha vida ou não, porque... É, vai a decisão que ela... eu tomei, mano, é tipo assim, eu não vou esconder, tá ligado? A pessoa que me acompanha, ela vê o crescimento até financeiro na minha vida, e não tem problema com isso não, glória a Deus, mano, Deus vai estar me abençoando. Agora, é... É, não sei eu com algumas você coisas ganha por mês ah mano <laughs> Boa. Não, muito um, bom muito um, bom uns, né um, uns cinco salários em mas assim o tipo assim o lance é cara eu eu, eu algumas coisas eu piso no, piso no freio assim tipo assim cara eu acho que não vou ficar postando, fazendo isso ou aquilo mas algumas outras coisas eu acho que eu deveria romper por exemplo é, eu não, eu tenho tatuagem, faço tatuagem, foram todas depois de crente e eu e é isso cara Beleza. Por incrível que pareça, mano, eu sofri menos preconceito com tatuagem quando eu tinha o cabelão do que pela minha vertente ministerial. Pô, mas teve um pastor que foi em cima do pulo. É. Pegou lá e falou uma é. Mas, cara, vem, foi a lá. única vez, sabia? Única vez. Homem de Deus. <laughs> foi a única vez que eu passei algo assim. A única vez na vida. Eu, e, cara, você ficou com a cara. E, e, eu tenho uns amigos que falaram assim. Falou, cara, e legal, né, mano? Respeitua, a postura do Alê. Eu falei assim, ministrar. legal a postura do Ale na hora, porque ele, ele ficou de boa, né? Eu falei, cara, é, tivesse o, Ale, o o a gente, morado, vários caras, eles caminham com o próprio sistema de som. <laughs> então o microfone do evento nunca sai no é, nosso fone. Você não <laughs> ouviu? Você não ouviu? Cara, eu, foi assim, eu vou contar como é que foi minha percepção da parada. Mano, era uma bleia, né? E da hora. Eu acho que vocês já foram lá, inclusive. Já, já. já. E aí, é bem da hora, é um evento gigante, assim, né? As pessoas sempre assustam quando eu falo que tinha umas 20 mil pessoas lá. Sim. Aí, o que acontece? Tava muito bom o momento de adoração. Tinha, tipo, bastante gente caindo, assim, os as galera do staff tudo chorando. Tava legal pra caramba. E aí eu fui começar a Yeshua, né? Aquela ah, aquela frenesia. É. Aí ele chegou. Cara, eu, eu falei assim, mano, eu tô numa bleia, o cara vai vir profetizar, certeza. Tipo assim. Uhum. E aí ele pôs a mão. Aí eu falei, mano, beleza, tá tudo tipo assim, tudo bem. Deixa eu entender o que tá acontecendo, porque exatamente isso, eu tava com o fone, então eu não tava entendendo direito. Aí eu tipo, meio que tentei tirar, assim, fiquei tentando ouvir. Aí eu continuei tocando. Mas ele usou o seu microfone mesmo. É, ele usou o ah, meu então. micro. É o que Aí, ajudou, né? É o que ajudou. Aí o que acontece? Ele meio que pegou meu braço, meio à força, assim, meio que tirou do violão. Aí eu falei, ih, mano, isso aqui não é profecia, não. <laughs> acho, que, acho que, não sei, acho que ele não tá gostando de alguma coisa e na hora que eu vi alguns pastores vindo correndo atrás eu falei ixi, mano tá, eu acho que não era mesmo para ele estar tá aqui entendeu uhum. tipo assim no mic ele não era o pastor da igreja não não ele era é ele, ele, é... Não, ele, é um... ele é um né? é, ele é um ele é um homem Infelizmente, pelo que eu vi é, ele, ele faleceu. morreu ano passado. Ah, ele apareceu é. é nossa mano não faz essa piada não não, não tô fazendo piada <laughs> não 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 sabia que... Sério? Não, é, porque, não, sabia, sabia. é porque, cara, é, meio, é tipo assim, eu tô rindo, mas é bem, é bem zoado. Muita gente mandou mensagens falando, tipo assim... Que era uma é, resposta. Mexeu um ungido de Deus, Nossa, pelo amor de mas Deus. Mas eu achei Deus. muito massa a sua postura no pós. É, então. Aí, porque exatamente é exatamente esse, esse respeito da questão. Cara, Amém, ele é um pastor histórico. É, é, mano, o cara era... bem a carga dele. E, de... e depois eu, eu fui descobrir que ele não aparentava, mas ele era bem velhinho, mano. Tinha noventa e poucos anos, assim. Sim, ele era era. é um cara... É, ele é Neandertal, assim, um cara muito respeitado lá no estado de Goiás, plantou não sei quantas sim, igrejas. Sim. Eu até voltei no mandego no mesmo ano, assim, foi bem legal, assim, não teve, não teve nenhum BO. Só que, tipo assim, minha, eu, decidi, eu decidi só postar, mano, os vídeos, honrando, justamente para que é, no meu silêncio as pessoas não falassem por mim, tá ligado? Então Com eu falo, cara, não, mano, não teve nada de mal, cara, os caras me honraram muito, foi muito bom, inclusive foi uma das melhores no carnaval do ano passado, assim, que eu tive. Mas aí voltando, né? Aí ele pegou tal no meu no meu no meu braço, deu um susto assim. Aí ele, na hora que ele falou, mano, meu sentimento foi foi dois assim. Putz, mano, eu não acredito que ele tá falando isso. E outro, putz que dó do cara. Eu acho que ele não tem noção, tipo assim, no que, que ele tá tocando, entendeu? Porque eu vi que ele era mais antigo, eu falei assim, mano, eu acho que ele não tem noção talvez da abrangência que tem o no nosso ministério e, e o quanto problema que ele tá arrumando para ele mesmo, entendeu? Eu fiquei, uhum. aí eu fiquei Aí eu olhei para trás, o Davi tava, o Davi é todo tatuado -to -to também, né? Ele tem aquelas tatuas feias. Aí eu olhei, aí o que descontraiu é que eu olhei para trás, o Davi fez assim, escondeu, escondeu tipo mat这么... no braço. Aí eu, igual um dinossauro. Aí, é, aí, eu... O aí eu, falei, ah, mano, da hora, vamos para cima, hum. tipo assim. Cara, essa postura é, é legal. É louco é. porque odre, é. a, a, a... odre velho, né? Uh -huh. pal... No original, ascos Palaios, significa alguém muito usado. Sim. Então, quando ele fala que, tipo, assim, ele não deita vinho novo em outro inverno. Aprende aí, Porque senão. É, é, e não existe uma supervalorização do vinho novo e uma desvalorização de quem já foi muito usado por uh -huh. Deus. Ele fala que se eu depositar coisa muito nova em quem já está caminhando há muito tempo, ambos vão se perder. Eu vou perder tanto Sim. o que eu quero liberar, quanto aquele que já está na obra há muito Exatamente. tempo. Muito então, bom. tipo assim, e, e vai romper e, e ele tá valorizando as duas coisas. Aham. Inclusive, o outro Velho, ele é rígido, né, cara? Sim, sim. Então, na verdade, cara, não sei o que, que a gente vai viver. Como que nós vamos estar daqui 10, 20, 30 anos. Mas, cara, vamos, vamos assim, ó, viajar com força. Talvez daqui um tempo surja uma molecada, tipo... Cara, a gente tá lá, mais coroa, cabelo branco, você já tá ficando, tô é. vendo daqui é... E daqui a pouco, cara, surge a um molecada fazendo uma parada nada a ver com o que a gente uh -huh, fez. Uh -huh. Tipo assim, é tudo DJ. Tipo assim, no profético. DJ, esse moleque é prof... chegam lá, eles ele ele fazem assim, ó. Aí. Ele fala, mano, peraí. Isso é mentira. Tipo aí, peraí, vocês estão emocionados. Tipo assim, tá rolando um outro movimento. Eu tô, eu tô viajando, gente. Tá rolando um outro movimento, uma outra sonoridade, Todo um outro formato. Todo mundo pisadinha gospel na igreja. Todo mundo usando ah, topete, é, tô usando topete invertido. É aqui atrás, <laughs> a gente fala, mano, nada a ver. muito boa essa. <laughs> Não sei de onde eu tirei. Cara, e tipo, cara, né? Fala, falar, mano, nada a ver. É. Oh, Por quê? Cara, na nossa época não era assim. Sim, Sim porque no certeza. nosso tempo não era assado. Porque não... Cara, mas cara, eu, eu não sei as coisas passam. Eu não passam, sei vocês as assim, mudam. Quando, quando vocês viajam, vocês sentem isso. Mas eu tenho coisa que eu já vejo que eu falo. Ah eu não sei se eu acredito. Como nisso. assim? Sei lá, mano, movimentos novos, assim, nem que a gente nem que a gente. Sim, você dá que... uma jogadinha, né? É, não fala... é que eu sou velho, sim, ou sim, algo sim, assim, sim. mas eu falo assim, sim. nossa, mano, não sei se isso aí é legal, não. E aí eu me vejo, eu, me, eu vejo muito os, os pais, os, os pastores que vieram antes da gente, me olhavam assim, eu falavam, mano, agora eu entendo os caras, sabe? É, é. Então, tipo assim, se hoje, mano, assim, eu tenho um ministério público há ah, cinco anos. Se hoje, com cinco anos de ministério, eu já sou meio assim, tipo. Mano, tá uma já sou meio, já né? sou meio chato, mano. Eu vou ser um velho muito chato, mas você é um velho ranzinza demais. Você tá se acha chato? Eu me acho chato. Mano. Também. É. <laughs> Também te acho chato. <risos> não <risos> Também, então, é... o que você me fala? Nossa, mano, eu sou muito Eu sou meio velho, assim. Sabe mas você, você se sente ranzinza ministerialmente, biblicamente? Tudo, eu acho que sou meio ranzinza tudo. Assim, eu sou, eu tenho, eu sou muito crítico, mano. E isso me faz muito mal às vezes, tá ligado? Esse crítico só. É, ele... Para tudo, para é tu... tudo ou para é mais, mais pra mim, mais para mim. Na verdade isso um, por exemplo, eu tava, eu faço funcional, né? A gente faz, né? Começou ontem. <laughs> Aí, <isso> go up. <laughs> tá se Samuel, nós queremos você aqui. Let's go Aqui, up. ó. Mas, ele, ele tá aqui, amanhã mas tem virar. que ser 5 horas da manhã, tá? Porque let's go up. É, é mas assim. O é. Samuel tá tomando banho gelado também? Eu duvido. Ah, mano, essa Será? acho que sim. né? Eu mano? acho que tá. Não, naquele ânimo também. Será que né? tá destravando as pessoas? ou quem Samuel. não sabe ah, quem é o um Samuel... Eu tenho uma história boa de destravar aqui. Pra quem não aqui, sabe né? quem é o Samuel... <risos> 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 pra quem tem, não sabe claro. o Samuel, é o Samuel Nova, marido o da Sam, Fabiola Melo Samuel Nova. Nosso parceiraço. Mas, o que eu tava falando, mano? Ah, que eu sou chatão. É, por exemplo, eu sou um cara engatinhando aqui, mano. Eu sou. É, eu sou muito. Tipo assim, eu vou, vou fazer funcional, tá ligado? Vou primeiro podcast já tem um furo de produção, é, assim, mano. já. Tá, Mas, de... mano, é. é. é... Ah, acho que é da hora não um cara assim do nada. Mas assim. <laughs> Eu vou fazer funcional, sabe? Também lá. tem um histórico tô na eu, igreja. É, é, isso aí. Tô eu e o Vona. É. Mano, puxa essa aí de igreja. <laughs> tô eu e o Vona fazendo um funcional. Mano, se ele fizer mais que eu, eu não ligo muito. O minha parada é, velho, eu fiz 10 agora. Mano, eu tenho que fazer 11. Comigo, sabe? Eu sou bem crítico, assim. Então eu sou bem ranzinho. Eu acho que eu vou ficar um velho bem chato. Cara, e a rede social é. A, leva a gente pra gente ir uma comparação é. louca, né? É inspiração, é comparação, é tudo, cara. O falei, invernou uma época lá no Instagram dele de manhã fazendo funcional. Galera... Na beira da piscina, pulando, né? negócio. É loucura. <laughs> <laughs> Parecia um negócio de coach. Come, come, come ovelha, come ovelha. Aí e você e começou cara. e viu que não era nada aquilo. Não, nem comecei. Eu só me mostrando. E viu que não mostrando. conseguia, na verdade. Minha esposa mostrava e falava assim: Olha aqui, olha aqui eles estão. <laughs> eu falei: Tá é, ele tudo é marketing. Bom, bom pra é eles. tudo é marketing. É só pra crescer, tudo mano. É. É. Eu vi o que, que eu falei, mano. Mano, o que, que tá crescendo na quarentena? É live de coach, live de exercício físico ou de comida? <laughs> comida eu não manjo, eu vou fazer exercício, pô. Comida você não come. É. é. Cara, muito coach bom. Coach, você né? não vai ser. Exercício. É, acho que não dá. Olha aí, o seu contato com a música, cara? assim? Começou quando? Começou na igreja? Cara, eu não, eu, não, eu não vim de família cristã né, evangélica. Meu contato com a música começou. Eu lembro que o meu pai, biológico, ele é guitarrista, né? E ele tinha uma banda. E aí sempre me falavam, tal. Eu não cresci com ele. Então sempre me falavam que ele tocava, tal. Eu falava, ah, legal. Tipo, talvez eu tenha um talento. Só que não me despertou, tipo, quando criança. Foi lá para os 11 anos. Mas você era musical? Você sente que você era musical desde criança ou não? Cara, não sei. Lembrando, assim. Nem sei. Não... Porque ninguém na minha família. É musical em nada, então acho que nunca fui instigado, tá ligado? Mas com 10 ou 11 anos, não lembro agora, eu fui no... Tinha um, tipo uma tinha uma gincana na minha escola que tinha uma banda. E aí eu vi um amigo meu, da minha turma, tocando bateria na banda. Eu falei, mano, putz, isso é muito louco, velho. Oh, mano, por favor, tu fala. Desculpa. Mano, isso é muito louco. Tipo assim, caraca, que da hora, o cara tocando tinha a minha idade. Eu falei assim, mano, acho que eu consigo fazer isso aí. Tipo assim, aí foi quando eu comecei a falar, mano, eu também tenho a idade dele, eu acho que também dá. Aí eu pedi pra minha mãe entrar na aula de violão. Aí eu comecei a estudar violão clássico. Quantos né? anos? Com 11 anos, eu acho. Aí eu comecei a estudar violão clássico. Não, isso é ser musical é, desde é assim, cedo, né? É, teoricamente, é. assim. Mano, eu pedi um violão pro meu pai de criança. Meu mesmo, Deus, mesmo, não deu, não lê. deu até hoje. Não, não. Ele me deu um tonante. Tadinho, tá não sabia, lógico. Mano, não tô brincando. A, a da corda? Helms? A corda ficava dessa altura <laughs> do, um do braço. Era impossível, era uma criança. A pe... Eu parei no, no ré mi. Pestana, né? pestana não foi. O fez. Não vai mais. Não vai mais. Aí ele... Aí ele... O pai ele... dele não come maionese Helmans, mano. Não <laughs> Questão, Conta porque assim. um dia, não, porque um dia contaram pra ele que era Hellman's Hell, Feelings é, Land do Inferno. É, e aí, é não... igual o Chevrolet. E nós já falou pra ele, pai, não o é Chevrolet, eu não sei. qual Chevrolet? Que é Chevrolet é alguma parada também, assim, não sei. Tem, tem uns packs, o Shell é alguma coisa. Avô, ele, uma não... Mas, olha, é ele, dos, ele não né? come relmas, mas toma coca que é o alô de água. Ah, mas só dá oi não tem nada, mano. <risos> <risos> o problema é você se tornar um <laughs> filho do inferno. Só o alô, é é, tipo, né? você ligar pro cara não dá nada, mano. Alô? Só <laughs> ligar não dá nada. Mas que contaram pra ele, na época da. Foi na mesma época, é, José Orion, como é que ele chamava? Da Disney? Ele e Perdi vários bonecos por causa de é você, essa. José Orion. É. Por... Nós é. te queremos aqui. <laughs> Nós te ele, queremos ele, ele aqui. Indo. Não sei. A gente... É uma... Não, Pokémon eu não deixa tive con... nada. Contar... <laughs> deixa eu, deixa eu Cara, graças história. a Deus, eu não passei por isso. Vi Pokémon, vi essas paradas. Mas eu assistia escondido. Todo <laughs> ah, crente assistiu que escondido. Tá deixa eu assim. contar uma história é, do, dessa época aí do José Orion. É Orion, É Orion, Meu pai era líder dos diáconos hum. na, na na igreja vigente. Jáconia Diáconia sênior. Isso, ele era o lidão, o liderão, liderão, <laughs> lidão é ótimo. Aí que acontece, passou no telão essa mensagem aí da igreja lá que que tinha que que jogar tudo fora do que era do Mickey, da Disney e tal. Na minha tinha até informativo lá. Não. Isso era isso aí, virou um Harry Potter. igreja. Meu pai era o responsável. Os irmãos levavam para igreja e meu pai que pegava para quebrar. Tinha um departamento montou a loja. Irmão. Tinha um departamento. Os caras tinham departamento de quebrar o negócio. Não, assim nasceu a R. rap Pra quem não sabe é da família dele. investidor. O meu pai, ele tipo assim, se tinha cara do Mickey, ele até jogava fora. Mas o que não tinha cara do Mickey, ele dava uma segurada nisso. Eu cheguei a ganhar Super Nintendo. Cara... Ganho... Não, é verdade. Ah, Deus. Ganhar. Deus. Ganhar, ganhar. Meu não, Deus. ganhando, roubo é na igreja, né? Mano, Desde jogaram fogo. Você é louco? Dava pra botar fogo nos negócios. Ah, entendi. Era pra pôr fogo. Meu pai não me pôr fogo no videogame? Você é doido? Olha que Miguel, mas ele era o líder. Justamente. Ele, ele, ele <laughs> tinha, ele ele tinha, tinha nome, autoridade. Como é que é o nome do seu pai? É o Moacir Medina. Moacir, te queimando aqui. Você moacir. é um... Brincadeira. É. Só não Queremos pode... você aqui. Só não pode deixar o, o pastor do meu pai da época ver o podcast. Ele vai é falar, verdade. Nossa. É, ele moacir. Não. É. Só botar um bloco aí. Mas tá tá e pergunto. aí na continuação da música lá, você começou com 11 anos. Aí eu comecei, fui desenvolvendo, aí eu me apaixonei por rock, assim. Sempre gostei de rock e reggae. Eu lembro que uma das crises que eu tinha é que os meus amigos da escola, eles escutavam as coisas do momento, assim, sei lá, sei lá, um funk, ou um racionais, que é bom pra caramba. Mas. Eu, go lá. eu gostava, sei lá, de Led Zeppelin, de Jimi Hendrix, de outras paradas. E eu lembro que os caras pediam pra ver que... meu MP3 eu não deixava. Não, o que não, não, que todo, todo tolar, mundo cara. da escola curtia, todo mundo da sala curtia e você não curtia nem de jeito nenhum? Puts, mano. Vocês têm? Ai, Nossa. Eu nunca gostei de não... região urbana, cara. Eu, Nossa, eu eu odeio. Isso, não, eu odeio não. NX0, acho ruim. É, aí é polêmico. <laughs> <laughs> e eu amo eu amo legião urbana acho muito ah não legal. não mas aí você ah, tá não totalmente dá. errado Nossa, mano. Não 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 cara não eu Aqui acho é um problema de opinião eu acho é democrático eu acho eu, a eu acho a musicalidade que a gente é animal mas eu acho que as letras não parece que não encaixa, mano. O cara tá, sei lá. O mano, NX tá falando. É, né? Já o Legião, eu acho que. Mano, o que um dia me meu cat... pai tava. pregando... Acho que pregando. o que me cativou muito no Legião foi mais as letras, a composição do que a. É, um porque dia a música... meu, pai, meu pai vai te refutar no NX agora. <laughs> meu pai tava pregando. Salve, pai. Ele tava pregando com o Domingão, hum, assim, filho. ele falou assim. E ele, no ápice da mensagem dele, ele falou assim: e, como diz aquela linda canção: cedo ou tarde. A Mentira. gente vai se encontrar. Tenho certeza numa bem melhor. Só quem conhece o bispão <laughs> sabe como é que, que o quando isso. canto, você pode me encontrar. Ah, <laughs> Mas ele achou que era gospel, ele Salmo 156. Não sei. Mano. Não sei. Mano. Eu acho que sabe. Não sei, cara. Ah, é o bispão, ele sabe. Mas com certeza, falando do Legião. Todo mundo já cantou essa música também, achando... É preciso amar... É bonito. Já achando... É bonito, oh, é bonito, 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 bonito. demais. Não, okay. Eu não gosto essa, da voz dele. Essa eu não gosto voz frase dele. Não, não, eu acho que musicalidade mesmo. A da banda, voz. eu acho que era muito, muito ruim. A banda em si. Sim, sim. Mas tinha, mas, é... tinha uma mensagem. Mas assim, tá. talvez sem, uma coisa sem dúvida, que é uma das melhores <laughs> da história, chama Charlie Brown. Aí todo mundo concorda. É, assim. o musical, eu não, não, não ouvia, assim, não era a minha vibe, Pô, mas... O Rona ouve eu... Milionário Zé Rico, mano. É Vamos bom, gente, é bom pra caramba. Eu, eu, uh, eu introduzi, gente, para vocês. Eu introduzi milionário José Rico, José Rico, né? É. Na banda Morada. Mano, eu mas zerei é bom minha demais, vida. Ele tá falando disso porque tipo é bom, assim, é eu nunca ouvi. Só que ele sabe imitar uma galera, assim. De primeira ele, ele é nós. Ele sabe imitar uma galera. E aí o dia que ele, ele sempre imitou esses caras aí. O aí dia você que falou, coloca, ouvir, coloca aí ele falou, pra mim. Deixa eu ouvir. ver. É igualzinho, cara. E aí mas, fica é, na cabeça. Daqui é fica na cabeça. Tinha uma mas, mix cara, boa, até. Cara, mas Não, é bom. deixa eu te falar. É, mas você iniciou ali com 11 anos e tal, mas na prática mesmo ali, já foi, já foi fora da igreja depois você converteu? Não, foi fora. Eu, eu comecei. Aí eu montei A uma prati... banda. Ah, tá. Montei uma banda. É... E aí eu. Tipo, desmontei a sala da minha mãe, montei uma bandinha lá. Aí era eu, eu era baixista da banda e, e cantor, né? Caramba, baixista. Nossa. É, aí Hoje eu... um contrabaixo é maior que você na época, então. É, era mais, bem mais pesado. É, aí bem eu. Aí... Era mais pesado, certeza. Aí eu tô. Porque na verdade eu não achava baixista. Aí eu falei assim: eu vou estudar. Eu vou tocar baixo para a banda não ficar desfalcada. Era mas Você eu... gostava ou você tocava? Cara, eu precisava? gosto, eu gosto, mas eu sempre preferi mais o violão e a guitarra, né? Uhum. Eu tenho, acho que eu tenho mais mais você talento também. Você estudou clássico também. também? né? É, estudei. Eu comecei com clássico. Quem vê você tocar enxergam, né? Um... É, algumas Esse pessoas um, conseguem uma coisa ver um pouco. Plástico, tal. Mas aí eu aí eu montei essa bandinha, tá? Mas a banda não foi para frente não. A gente saía, saía, mas não. Acho que eu tinha um. Qual era o nome da banda? Nem tinha nome. Não, fala. Não. Tinha, vai, tinha. fala. A gente pensou em dois nomes. Tinha porque ah, lá. todo mundo. Ah, lá. Mois... Mas não tinha, é. O Moisés, por exemplo, não, era tem uma... uma maravilhosa aquele. Era KP5, eu não lembro porquê. Eu acho que, que, era... É, que? Era, um... era um. bairro lá. KP5. E o outro era. PH Full, Mas era gospel? Assim. Fui... Não, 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 não. Era antes disso. Tava prestando atenção muito. Legal, legal. Tá, é. Tava sabendo, dormindo, né? Tava ele, ele nem tinha tá tá é na igreja, é igreja. É porque a gente Ele não... vai entrar na igreja É porque a gente não falou de play, né? De, de, de dub, aí de DJ. É, é. aí Aí, cara, eu, não eu, tem eu nada praticamente só tocava rapa, tocava CPM, na época era o padre. Que né? Aí eu tocava algumas coisas antigas também, mas a gente nunca chegou a fazer nada tal da hora, não. Aí eu lembro que a banda acabou, aí até puxou o assunto da igreja, a banda acabou porque os moleques não queriam, tipo assim, eles não estavam afim de fazer acontecer, e eu queria muito. Aí a banda acabou, eu lembro que a minha mãe ia na missa, tal, direto, e eu sempre via na missa os caras tocando, eu falei assim, mano, essa é a minha oportunidade. Família de... católica. É, toda. Metade espírita. E aí eu falei, cara, essa é a minha oportunidade pelo menos não parar de tocar, de não praticar. Eu falei, mãe, vê lá se eles conseguem me pular na missa para tocar. Aí eu, acabou que não me aceitaram na missa, não sei porquê. Eu não lembro agora. Aí uma vez eu passei na frente de uma Sara. Os caras estavam tocando, acho que oficina G3. E o cara tava fazendo um som muito louco. Aí eu, caraca, mano, pode tocar isso nessa igreja? Então, essa é dessa igreja que eu quero ser. Aí eu passando comecei... em frente. É, passando em frente. Quantos anos? É isso, eu tinha uns 15 anos por aí. E você entrou? No não, não aí, dos não, caras, não, aí eu não entrei. Só que eu passava sempre. Né? A, a casa da minha mãe era é na frente de uma, de uma quadrangular. Então eu sempre escutava, falava, cara, os caras, pô, toca com distorção, né? Na época era a minha cabeça, era, tipo, nossa, distorção, que louco. A nossa cabeça. É. Né? Aí, tipo assim: é, isso começou a me atrair. E aí, uns pastores, que foi onde eu me converti convidar os meus pais, por alguns amigos e chamaram a gente para ir na praia. Aí a gente passou um final de semana na praia, tal, não sei o quê. E aí eu vi eles tocando umas músicas do David, do Cirilo. Aí eu, eu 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 converti conhecendo isso, entendeu? Ah, já tava rolando. É, já tava rolando. Aí eles eles mostraram essas paradas, aí eles, eles ficavam tocando na rodinha, eu falei assim: "Mano, isso é diferente, sei lá, me, o negócio me tocou". Aí eu lembro que a gente tava numa... Você lembra qual foi a Cara, Se eu não, topou, se eu não assim, me engano, eles tocaram aquela. Na rodinha, né? Eles tocaram. Abra os olhos do meu coração. Aí eu falei, mano, que negócio diferente, velho. Cara, Aí, esses dias atrás eu coloquei o CD do David pra tocar o, no Spotify. Qual deles? O, o Curitiba Fogolar Curitiba. Afogador, Curitiba. Ah, Agora começou assim, a ser. Queremos te ver. Não, não pai, dá, velho. Não dá, mano. Queremos, não dá, Queremos é te bom. ver. Quero te ver. É. Quero te ver. Eu te quero ver. Quero te ver Senhor. Sabia toda a administração, <laughs> cara. Então, aí foi isso aí, aí. eu cheguei no pastor no meio do rolê do nada, falei assim: "Cara, eu quero tocar no segredo lá, eu toco baixo, toco violão". Aí ah, chegou tipo pedindo para tocar. Na cara, porque mano, eu, eu pra não para você Eu sabia nada, agora tipo, o assim, protocolo. nada. Aí eu fui, aí foi nisso. Aí ele falou: "Cara, faz o seguinte, começa a ir lá, vai uns dois, vai, vai no sábado lá que é clube de jovens". E aí a gente pode ver tipo. Aí eu comecei a ir literalmente para começar a tocar. E eu lembro, mas o clube de jovens era eu uma, uma menina lá E as duas é, é, Dois filhos dele Uma filha e um filho Tipo assim O culto de jovens era isso A igreja que eu converti Era bem pequena mano. Ah, todo mundo tava no palco Não, não é. era, era isso O culto era esse Aí eu falei assim aí, Mas cara Foi aos poucos foi, foi me cativando Tá ligado? Tipo assim Aí na hora que eu vi Eu já tava uns meses Indo todo sábado 15 anos 15 anos, 15, 16 anos. E você foi pai aos 16, né, mano? Não, eu fui pai com 17. 17. Dois anos depois eu era pai. Que louco. É, acho que não deu certo, né, o evangelho. Só que. <risos> <risos> e uma história curiosa que um dia você me contou foi uh -huh. a questão da, da, da sua filha e tal. Até que você tava na igreja há um tempo já. Sim. E você não sabia nem que, tipo, masturbação era pecado. É, então, quanto é... mais uma. Vida sexual ativa que você tinha com a tua é, namorada cara, assim, não era falado sobre, Tipo assim, então. eu, eu, eu. Assim, não culpo, né, mano? Eu, quando eu falo isso, não quero de jeito nenhum gerar culpa em quem eram meus pastores. Foi muito bom para mim. Mas, cara, é, eu, eu lembro que algumas coisas não eram muito esclarecidas para mim, sabe? então Por exemplo, mano, eu fui descobrir o evangelho meio que por conta própria, assim, meio que. Eu ouvi uma música do Asa Geração, fez sentido para mim, aí eu comecei a buscar, tal. Então, não tinha uma, um ensino, tipo assim, ó, isso aqui é o que a gente crê, isso aqui não, isso aqui é errado, isso aqui te faz mal, que é o que, eu, que o discipulado faz, né? E eu lembro que uma, eu descobri que masturbação era pecado, tipo assim, eu sabia que não era coisa legal, porque até no secular, mano, as pessoas não te... fala assim, vai lá, filho, agora toma lá uma revista, vai lá se masturbar, tipo, não existe isso, tá ligado? Você vai descobrindo. É, né? agora, tipo assim... Eu lembro que eu tava... É, que eu fui me, é, me chamaram para participar de um retiro da presbiteriana. É, e aí um pastor lá tava pregando para jovens. E ele falou sobre o que que era pecado. Aí eu fiquei em choque. Falei, caraca, mano. Eu já fazia você um tempo era normal, você tava... Né? Já, tipo, já tava um ano e meio, sei lá, na igreja. Uou, é. Caramba. Aí eu, caraca, mano. Então, tipo, isso é... Porque ele me... Tipo assim, ele ensinou, tá ligado? Ele mostrou, sabe? Não era só uma... Porque a igreja que eu era tinha tanto... Essa coisa de ser santo que nem falava das coisas que não eram santas, entendeu? Sim. E acaba que. É isso que eu. Tipo, no ano a gente faz muito isso, mano. A gente senta com o cara e a gente fala, velho, de tudo. Tipo assim, cara vai casar, a gente fala de tudo, a gente ensina o cara, a gente, mano, ó, é isso aqui, sua mulher é desse jeito. Tipo assim, a, o, o, o órgão da mulher é desse jeito, o órgão masculino é desse jeito, para você, tipo. O casamento pra, é, pra ser E vocês feliz. lidam com essa galera que, tipo, não tem conhecimento nenhum da parada? Cara, a gente, Sim. no caso do ano a gente lida porque... E hoje é difícil. É, não, no caso do ano a gente lida com outra parada, né? Que é a galera que vem do secular, muito uhum. sexualizada já. Ou, então, a galera que nasceu ou veio de uma igreja que é muito tradicional e aí tem aquela sexualidade... Tra travada, e, e né? é, Que, é, às vezes, até pior tipo Porque o cara é. desenvolve... Às vezes uma depravação oculta, tá ligado, O cara? Hum, guarda exato. tudo, assim. Mas beleza. Aí foi isso, cara. Aí nesse dia eu descobri que era pecado e tal. Mas mesmo assim, cara, eu não consegui. Eu não consegui, tipo, parar, né? Vamos, vamos falar assim, por conta própria, por vários motivos. Mas eu acho que o máximo é que eu não vi abertura para compartilhar, tá ligado? Tipo assim, ó, eu tenho. tô tendo. Eu também nasci num ambiente uh -huh. é, onde. Não era ensinado a questão do princípio de confissão, assim, no uhum. Tiago 5,16, ali, confessar para ser curado. Existia a descoberta do pecado para você ficar de banco. Uhum, Existia a, a descoberta de um erro para você, você ser punido. Então, automaticamente era, guia, era gerado no DNA de todo mundo. De, era né? gerado o DNA de todo mundo de falar, cara, eu vou segurar a onda aqui, ficar na moral, eu não vou. Até exato. É. É aí eu lembro, mano, que quando eu, eu descobri assim que ela, que a minha, minha namorada na época tava grávida, foi um foi um baque para mim assim bem pesado. Eu fiquei bem mal, mas eu lidei com culpa durante muito tempo. aí foi foi nessa época, mano, que eu parei de tocar violão, parei com tudo. Eu falei, mano, eu vou estudar e vou ganhar dinheiro porque eu preciso agora ter uma filha. É, e aí eu meio que abandonei tudo e, e de verdade, mano, eu sei que Deus usa todas as coisas, né, Pro nosso bem. E cara, que foi aquele tempo que de coração foi parece que tirou de mim o desejo de ser grande, sabe? Tipo assim, porque eu fui tão humilhado pela parada, é porque teve alguns contextos lá, eles tipo assim meio que exporam meu caso para a igreja inteira. É, então assim, eu fui tão humilhado tanto pelo tratamento quanto pelo Senhor que eu perdi o desejo de fazer música que eu tinha antes, tá ligado? E tanto que eu passei muitos anos assim sem, sem fazer nada tipo assim ah cara eu nunca pensei em CD por exemplo fui pensar nisso lá na faculdade depois de anos e aí eu sempre gravei as paradas muito caseiras e aí eu comecei a mandar para as pessoas depois de muitos anos lá na faculdade já aqui em São Paulo já nessa fase com 16 17 da né, igreja você já compunha já compunha mas eu era, Sério? eu não, eu não lembro muito assim das minhas composições porque eram coisas muito como eu te falei, mano, o ambiente, tipo assim, o cara que. E crê... era muito padrão daquela época, a canção que você compõe? Era, era. Ou você sente que já tinha já tinha o DNA do que, do que você faz hoje? Não, não. Nessa época ainda era bem padrãozão, assim. Eu não. Acho que eu não fugia muito, não. A minha ministração, ela fugia. Eu lembro que. Eu sempre, tipo, tive uma pegada um pouco diferente, assim, ministrando e tal, mas compondo, eu fui aflorar mesmo na faculdade, que foi quando, sei lá, eu comecei a dar crédito naquilo porque até então mano como eu não vim do ambiente de igreja até hoje mano eu tenho dificuldade sei lá eu chego numa igreja muito histórica ou tanto pentecostal como mais tradicional. mais tradicional eu não sei muito conversar com os pastores o cara começa a graça e a paz irmão querido varão eu não sei muito relacionar porque eu não vim disso tá ligado e eu saí do do secular né sair de uma vida sem Jesus digamos assim e eu caí direto numa parada, tipo, avivamento da adoração. Então eu não tive. Eu não convivi com a igreja de verdade, tá Você ligado? Nem sabia da é, realidade, né? Nem sabia. Então, pra mim, adoração de igreja é isso aí, mano. É fluir. É mano, só, se uma é música só... durar 50 minutos, aleluia! Tá ligado? É. Eu vim disso. Então, tipo assim. Cara, eu lembro que um dia eu fui. Eu também nasci numa realidade, se movia tudo naquilo, e um dia eu fui ministrar. É, eu lembro que eu fui ministrar numa PIB uhum. e, cara, eu não sabia de nada, mano, era a língua estranha toda hora, ato profético. e eu vi... <laughs> Caminhão e... de óleo. E eu via que a galera ficava olhando assim, assustada. e eu falava, cara, mas por que eles estão assustados com isso, é tão comum. Uhum. Era comum na minha realidade, assim, era comum no que eu aprendi é. e, cara, depois que eu fui entender, cara, a questão do... do... Os batistas tradicionais, como é que eles cê, pensam em relação cê compôs, de línguas. Não, cara, eu, eu comecei a compor, eu acho, é mais, acho, mais tarde que vocês. Ano passado, assim. eu acho. <laughs> eu comecei a compor, eu acho que com uns 19, assim, 19, 20 anos. 19 Você tem música, Fone? Tem algumas. Pronta, pronta, eu tenho uma. Por canta causa canta aí, canta aí. Não, mano. Ele é, tem direitos, vai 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 derrubar. <laughs> ah, vai. Cara, vai. mas aí basicamente foi isso aí na, na faculdade. Pronto, pronto tem uma aquela "Como usar". <laughs> é. Mano, hit, essa baixo. música é Derrubou hit de demais, mim. mano. Nossa. Cara, tô... é louco, né? Tá com a Guilherme Batista, uh -huh. Gelista nas escolas. Mano, essa ele música. Eu falou, falando, assim, assim, você chegar em qualquer escola não, não do Brasil, até ou qualquer boteco, hoje, né? ou qualquer coisa, mano, na rua, e você cantar, é. como o Zaqueu, você cantar, Acabou. ele não desiste de você. Você é, é. é um espelho. Acabou, mano. Hum, hum, hum. E ele falou qual que era a quarta música, eu não lembro qual é. é. Eu não lembro qual é a quarta. Mas que assim, que falou, cara. Da pisadinha. Todo, mundo, todo mundo que não conhece, que não conhece, ou nunca nem pisou o pé numa igreja. Sabe. Eles não conhecem a canção. Não, como o Zaqueu é muito, velho. Muito e é muito da hora coisa. a mensagem, assim. Tipo, muito, é, é muito, muito. louco, velho. A gente ficou meio, nossa. Mas no começo, quando saiu, eu já ministrei essa música. Já ministrei. Mas Não, você eu, fica, ah... Sabe? Eu sempre é, eu tive a dificuldade com, muito com cantar algo... E aí esse algo popularizou demais, assim, quando... É, mas é coisa e de músico, isso. Aí eu falo, ah, ah aquela não sensação Não, você não quer mais. mais. Aquela sensação é, de, assim... É, eu sou é, assim é, também. É. Mano, é até meio... com o artista que eu descubro, na hora não, que ele começa é a ficar isso. grandão, eu ah, nem é bom mais. Assim, <laughs> né? Você sabe que isso é muito frescura, né? É, mas é um ser É muito um frescura. É exclusividade. É o individualismo. Será que alguém faz isso com Morada, assim? Porque Morada... <laughs> Bateu no seu. Nossa, negócio, né? é que pra mim tá baixão. Você acha, Vona, que os caras Só... fazem isso com o morado também? Que os caras começaram assim fazendo uma parada, agora tão gigante aí. É, com todo mundo é. vai acontecer isso. Eu aí, acho. Aí eu... pararam de ouvir o Morada. A pergunta? Hã? Se as pessoas não, pararam de tem... ouvir o Morada. Eu acho que. Gente, eu, eu, com a gente, não, mano. Eu acho que tem gente ah, que. Vai ter gente. Não, eu direto. Com a gente, mano. não, porque, cara, a banda, o vocalista é um gordinho, mano. Cara, Sim, cara a galera, mano. pô, assim, Patimaia, Péricles. Entendi. Tipo, cara. Não, mas é, vamos, é, vamos lá. Fernandinho, tipo assim, o, cara, o, o Zaqueu, eu acho que o que, gordinho pegou da que hora. tocava demais todos os cultos de todas as igrejas do Brasil. tocava uh -huh. Por isso que deu uma joada. Uh -huh. é, dá. A gente teve isso com o paraquim entre o rei, mano. É. Todos é. os cultos de todas as igrejas tocavam para canções entre o rei, mano. que nós gravamos. Você já teve essas crises aí. Não, faz quantos anos que eu. Não, eu entrei já no. É, já dois faz anos. assim. Entrei, pra mais de um ano cantava. e pouco que a gente que não, não canta. cansou. Que a gente não canta. Ela é, que... eu só tenho... aconteceu isso eu com só a sua Tois tenho... santa. Eu só tenho dois hits. Começou... Então eu só posso cantar ele. Começou né? a acontecer com a sua hum, Santo é <laughs> Começou Mano, a acontecer eu com a sua eu, eu até passei os direitos pro Morada agora é do Morada. É, ó, oh, é. sabe que isso? Monetização na justiça. Monetização não passou. Então tá de boa. Não aí não, <laughs> cara. Aí é o leite da minha filha. É, hein, mas não... eu gosto demais <laughs> da carpinteira. cara, falando em, na carpinteira, é, eu não lembro qual ano. Acho que era 2016. Eu acho. É, ou 17. Nem sei o que você vai falar. É, você não é do Profético? Não. <laughs> Muito bom. Tem que cara, ligar pro Eu fui, cara, e eu lembro que eu, eu tava na casa do Flavinho, do Flávio Vasquez, e aí é, fazendo uma comida mexicana lá em Rio Preto, tava morando em Quintabaté já. E aí ele cantou, ele fazendo a parada, ele eu não trouxe nada pra mesa. Apenas uma fome, uma sede. Eu falei, mano, que é isso? Ele é. falou, pô... Você conheceu assim? Conheci assim, ele cantando. Eu falei, que que é isso? Ele falou, cara, é uns carinha que o show me mandou. O show, o Brian. Uhum. Falou assim, o show me mandou, acho que ontem, tava ouvindo. Falou assim, acho que era no YouTube. Ele tá falando assim, mano, os é. carinha meio ruim, assim mas cheio de Deus. <laughs> e, mano, realmente, a gravação era mó porqueira. Os caras ah, tão desafinados, mas, mano. mano, cheio de óleo. Mano, eu não consigo ouvir, velho. Ó, diga que eu conheci o Alê. Normal. Diga que eu conheci o Ale, eu morava numa casa, aquela casa não, comprida. Ô, um um oh, tá, me sim. perdoa, viu? Não. não, não, agora, por favor. Não, não, rapidão. Eu... Dois Cara, minutos pra rap. Tá, pra rap. Cara, e eu lembro que eu, eu, eu cheguei aprendi essa Eu falei, me manda o link. Ele me mandou, eu vi. No dia seguinte, cheguei na, na, em Taubaté, ministrei a música. Quando foi na segunda, é. você me chamou no Whats, é. que até hoje eu não sei como é que você conseguiu o Cara, eu, é porque o Lê na... tinha Snapchat na época. E aí eu segui o Lê. Hum. E aí, o Lê postou o vídeo de vocês tá. cantando. Aí me mandaram. A galera do ano mandou. Mano, estão cantando lá na poema. Cara, Porque foi... eu sempre acompanhei o Dan, o Mark, aí eu acompanhava a poema. Cara, foi assim: aí ele... você já aí man... conhecia poema? Já, cara. já. Conheci aí... no sábado, cantei no domingo, segunda-feira a gente estava no WhatsApp. Eu acho que foi a única vez é, na minha lá, vida. Na antiga poema. acho que foi a única vez na minha vida que eu conversei com alguém no WhatsApp, assim, mais de <laughs> cinco até, minutos. Até mano, onde? aí foi tipo uma coisa de um dois dias, eu tava. Não, aqui. não, já na, na terça-feira, é. já no dia seguinte. Conheci a música no sábado, domingo, eu toquei. Segunda a gente trocou ideia, você falou, mano, eu sou o Alessandro, compositor é. da música que você ministrou ontem. É. Eu, mano, que legal, começamos a trocar ideia. No final do dia, você falou, mano, eu fiz uma outra música aí, você pode dar um feedback? Aham. Uh -huh. Me mandou, meu orgulho, mentira. Os caras sabe que é boa, amor. Né? Ah, é, eu mandei ah, assim falei: tem uma pana, é, é. acho que fica repetindo demais chua ah, Mano, eu fiquei olhando é assim. Sua. Eu falei, ô oh, Deus, e aí, mano, qual é esse cara aí, mano? Tá dando tudo pra cara? Mano, foi muito louco. Falei, que, que louco, o cara é louco. aí o que mandava em casa? O Lê falou: mano, o Mark vai estar aqui e vai pregar na school, 308, eu acho. É, uma Renan. E você não quer vir fazer adoração? Aí eu, putz, mano. Cabeleira assim, caraca, ba... do Aí nada. ele já, mano, Brunão, ele tá me chamando. Aí, Bruno, é, já vem, aí eu leio, em casa. Aí o Lee falou, mano, eu vou te passar aqui o cara que tá cuidando da adoração. Aí eu, beleza. Aí eu comecei a conversar com o Brunão. Eu não conhecia o morado ainda. Uhum. Aí, tipo assim, porque o morado ainda não tinha estouradão, né? Que foi uma coisa que explodiu, mano, né? uma coisa Até que Aí, longe, tipo né? assim, aí eu, aí eu vim. Aí eu fiquei no Brunão. Aí é muito louco, mano. Que... No dia seguinte foi a notícia é... que o Josh ia ser, é... que, que eu ia ser pai. Que foi, o Joshinha tá vindo Cara, ficou Nossa, Foi uma explosão um... de foi coisas Foi uma explosão de conexões Mas conectou muito, muito Nossa, rápido Foi assim. bem rápido E era aí o Ale um... foi ministrar na igreja Voz violão Eu não assim, tinha só nem violão, mano. Eu Tive que pedir o violão da Pra mulher, liderança mano. E cara, já ministrou em Yeshua Ninguém conhecia foi A galera só sabia de uma coisa Que ele era o compositor da música Que a gente tinha cantado domingo Que a igreja tinha curtido demais Sim e aí, tipo, cara, já ministrou? Quero conhecer é, Jesus. Eu vi ele. Ministrou carpinteiro, que cara. Que é Carpinteiro, véio. voz violão aqui. a galera é tudo... Nossa. Eu falei, mano, moleque sinistro, cara. Que louco. Naquela época eu te admirava. É. E... Aí eu cortei <laughs> o cabelo. Eu, eu bati o olho, assim, numa gal costa, ministrando aqui. O que que é isso? Ah, isso? mas você gostou de mim. Eu cara, gostei. Cara, cabelão, Explosivo. Muito assim. louco, muito louco. Não, e a gente tudo músico, falei, nossa, hum. cara, nem é tão é, bom assim, mano. É. Quando faz a vai... questão hum, dessa sonoridade. Chorando, tá essa tua sonoridade diferente. A gente uh -huh. percebe, cara. Uh -huh. Que você é um worship diferente. <laughs> diferente. Mas o que, que é, você é acha que o worship, do worship, não, worship não, clássico não, é Brunão? Né? Ah, para, <laughs> velho. Cara, não, ele... O worship clássico do nosso rolê é o André, sem dúvida. Sim. É, e eu não é, acho que. É porque não, é, é, é gringueiro, é. né, mano? Sim, eu não, não do acho que. nosso meio André. Sim, ele, ele é o que melhor faz isso, sem dúvida. Cara, e aí. Mas eu. Cara, eu. Não sei se você considera o worship? Eu não me considero não, um worship, não. Eu não. Sinceramente, eu não me considero. Mas não é por. Eu direito o que, que não. é o worship. Cara, mas não é por Hansa, é porque não, eu não, não acho que. O que é o worship? Mano, Quando? pra mim, o worship é Hewson Battle. Ali. Aquilo ali é worship. Hein? Pede. Eu acho que é pede. mais battle. É do que mais battle. É. Muito... A bateria é mais reta. Mas ali. é que o, o pejorativo guia... que, que todo mundo zoa é a repetição, né? É o que repete, é. repete, repete. Nossa, mas mas em falta, falta mas faz 30 anos que existe o worship. É, porque fosse. o não, não, Cirilo, o David e Caso de Davi repetiram não, muito não, mais que a gente é Mas arranjo, pede uma bateria mais reta. É. É, a construção musical mesmo mais do que reprodução. ah mano mas eu vou falar aqui porque eu mas acho é que tem que meio. ser falado tem muita coisa que os caras faz que é bonito tá escutando o um projeto de solo ontem na casa do Brunão, que tem que subida reta igualzinho e pode <coughs> falar que não é worship a referência é worship mano Coldplay tem, tem coisas muito parecidas então Sim. então tipo assim é para mim para mim o estilo de, de música worship é mais um pop rock meio YouTube com Coldplay assim. Alessandro Vilas um Boas fala que Coldplay é worship, pronto. Tipo é isso é, é os pais, mano, é o pai do worship. Cara. cara e a sua sonoridade é diferente. Uhum. Foi proposital ou nasceu é, é, de alguma indignação assim de mano? Ah, eu não quero que seja comum o que tá acontecendo. Ou você nem pensou, ou você nem pensou e quando foi que você percebeu que você tinha uma parada diferente assim? Cara, para ser sincero, nem pensei assim. Eu tipo assim, mano, eu até assustei quando eu comecei a conhecer vocês, o André e tal, mais de perto, que eu vi que vocês eram, tipo assim, que vocês eram músico mesmo, tá ligado? Eu só era um cara que fazia umas músicas com três acordes assim. E aí eu fui me descobrindo muito no meio da trajetória. Mas eu vi, mano, que eu, que eu que eu era diferente e eu gostava disso, tá ligado? Então, eu lembro que quando eu comecei a apresentar minhas composições na faculdade, tocava nos grupos, as pessoas, elas gostavam muito, mas ao mesmo tempo elas falavam assim, tem gosto, não sei se é diferente. bom, se é ruim, se é estranho. Eu lembro uma vez na Presbiteriana, na, na Presbiteriana não, lá numa Kens, que é Presbiteriana, né? Eu fui tocar, a, eu não trouxe nada para mesa. E aí um tanto de gente começou a ser curado tá muito louco assim. Você teve crise de ministrar suas primeiras canções? Tive, mais, mano. Vergonha. Porque, porque os caras chegaram. Eu já, mano, eu já recebi mensagem tipo assim: Mano, isso aí é, é muito mais parecido com o Espiritismo do que com o Evangelho. Sério? Muito. Eu sempre, sempre apanhei muito por causa das minhas composições. Por causa do quê? Das repetições de coisas diferentes? Cara, acho que por causa. Chamaram de mano Eu acho né? que por causa da musicalidade, do, da minha personalidade ministrando. E também por causa do meu estilo de letra. Minhas letras, elas normalmente. Elas, elas provocam, elas, têm um, elas são meio agressivas. Eu tava... Agora, na hora de traduzir Yeshua pro, pro inglês, os gringos até falaram, mano, eu não sei explicar, parece que você tá, é, tá agradando, mas você tá provocando ao mesmo tempo. eu acho que as minhas letras, tipo, uma carpinteiro, é, é, eu acho que incomoda muito um padrão clássico... Foi é a de... carpinteiro que você tirou uma parte da música? Tirei. É, o... é, a parte era... Deus fez uma cruz, se pregou nela e deu um trono para o homem. Né? Não, eu não sabia é. que você tinha tirado. Tinha. Eu tirei porque eu causava conheço. muito. As pessoas falavam. Cara, eu, eu era de uma igreja. Que fizeram uma mensagem no domingo para bater na, na carpinteira sabe? e o pior e você fazer é parte que da que igreja fazia... é que teologicamente <laughs> e faz todo sentido então é, no é na de... época na época eu mandei essa mensagem eu mandei essa parte mandei pro o mandei para ângelo mandei para vários caras mandei para Vieira, vieira pro vieira e todos eles me respondiam cara tá tudo bem assim só que só que o lance foi cara que eu via que causava mais polêmica Do que a mensagem que ia, sabe? E então... esse trono para o homem da canção seria a questão de <coughs> Gênesis 1, 28, Salmo 115.16, 16. É, eu, eu... é a terra O céu dos céus pertencia ao Senhor, mas a terra ele deu ao homem É, do o governo. trono é um, um, É porque um, eu canto um trono, né? E eu faço bastante referência a Apocalipse que fala, o vencedor darei o a, a, a direito de se assentar comigo no meu trono. Né? Uhum. Então a Bíblia também fala, eu vi um trono e tronos. Né? Então, nós fomos, é, através do sacrifício de Cristo, nós somos trazidos a esse lugar de governo. Então é exatamente sobre isso que eu falo. E na música, só que eu tirei porque não dava para explicar tudo. Uhum. Ia dar um B.O. toda vez. Não é o um livro, né? É, exatamente. E você tá falando que estava cantando no Mackenzie. É, aí desceu. me chamou. Foi ali que também que começou a nascer o ano. Foi, foi, foi ali, exatamente ali. Só que nessa. Pode terminar. Aí esse cara me chamou. Eu lembro, mano, esse dia foi muito decisivo para mim. Se ele me chamou lá no escritório dele e falou assim: Cara, você é. Faz despacho. Você não faz adoração. O que você ah, faz é despacho. Nossa, Eu comparto te chamou no escritório de... Uhum. de onde? Lá do Mackenzie, um, um reverendo. Você a sua o seu momento de adoração parece mais com um momento de um banda do que um momento de adoração. E aí, naquele dia, mano, foi, foi bem doído assim para mim, porque de essa, é, é, esse roleiro é muito novo para mim, mano. Eu vim de uma... Eu escutava a casa de Davi, Cirilo, David Killan, fui. Impactado por isso, de repente eu tava no meio Cara, de. Cara, uma... se ele visse o caso da Via é. então ele ia... então, Não, de repente eu tava no meio correu. de uma faculdade é, presbiteriana e eu tinha que defender tudo que eu fazia. Se eu pregava que Jesus morreu na cruz, eu tinha que defender aquilo, que os caras iam hum. querer saber uhum. o porquê que Jesus morreu na cruz, entendeu? e isso foi muito bom para mim mas foi muito decisivo também eu falei cara eu não vou alterar não vou mudar o que eu sou então a minha sonoridade nasceu muito e natural você não tinha aquela, aquela cicatriz aquela bagagem de ser de outras igrejas não outra, tinha outra denominação exatamente, exatamente. que deixa a gente super mano tá é, problema é seu tipo, você, você pensa isso, assim eu não tinha isso assim mano eu fui eu errei a gente começa a fazer isso e depois que começa exato a cara por exemplo eu, eu no começo do meu, da minha trajetória é assim Cara, eu, eu cometia muitos excessos, assim, até às vezes era, era agressivo demais. Mas não era maldade. Era falta de, tipo assim, mano, eu saí daqui e de repente eu tô diante de 5 mil ali. pessoas, tá ligado? Tipo assim. Você é, só quer pregar o evangelho. Tipo isso. E, e tipo assim, o lance era, por mais, por mais que pareça aí deu Ah, que o cara é zica. Não é isso, mas tipo assim. O ápice do meu ministério não foi dentro de uma igreja, foi numa universidade, entendeu? Então, tipo assim, eu comecei a parar dentro de uma universidade. Eu não tinha essa coisa de, ô, oh, pastor, rapaz, ô, oh, não sei o quê. O vocabulário. Não tinha essa parada. A forma então, eu chegava nas passar... igrejas, e aí, tudo bom? Ah, legal, obrigado. E pau pra queimar e vamos pra cima, tá ligado? Tipo assim, então, demorou um tempo para eu... E você acha que hoje que você, você conseguiu adaptar a mensagem? Você Cara, eu acho que... Você se adaptar que... ao meio pra eu passar a mesma eu, mensagem? Eu acho que eu consigo mas eu ainda sou eu assim eu eu não pretendo mudar assim eu acho que não sim mas é eu, só aquele jeitinho é eu a mesma eu, hoje a eu consigo mais assim mas o que talvez muita gente não sabe que nessa época do Mackenzie você era do Nunes né sim eu participei eu era do Nunes Pockets participava eu eu era líder de adoração do Eduardo Barreto, eu não sei como é que ele, é o, ele usa hoje sobrenome é o do Eduardo Barreto do, do Nunes né ele é um dos líderes lá Inclusive, ele, ele tá indo, acho que para Portugal. Ah, é, o tal. Dudu. Dudu, Dudu né? está indo ele, Portugal. Ele, ele pregava e eu fazia a É sinistro. sinistro, sinistro. A gente meio que começou ministerialmente junto ali, né? Aí tinha bastante gente, mano, no Mackenzie na minha época. Tinha a Ana Roca, o Thiago, o Thiago Andrade, tinha o Felipe Borges do Dúnez, também passou no Mackenzie na minha época. Mano, muita gente mesmo, assim. O pocket do Mackenzie era muito forte. E aí o One meio que nasceu com o desejo de unir todos uh, os, os crentes do Mackenzie, porque tinha a Beú, tinha o Bola de Neve, tinha o Dunamis, tinha não sei o que, tinha o Metodista e tal, não sei o quê. Então a gente surgiu com o desejo de fazer uma coisa só que trouxesse todo mundo, entendeu? Uhum. Por isso que o nome é One. Aí foi indo. E cara, o One começou com um movimento que não tinha a proposta de se tornar igreja. Exatamente. Mas se tornou. É, porque... Eu lembro que eu te conheci meio que numa fase de transição. É, disso, a né? gente se conheceu, na verdade, eu tava no meio dessa. É, eu até perguntava, cara, e aí? É a igreja? Você não? Daqui a pouco. É, é. O eu... assunto é polêmico. Mas você já sabia. No cara... Fundo, no fundo você já sabia. Cara, é aquela parada, né? Você tem uma desconfiança sempre. Nada é muito novo para alguém que tá, tá com o um Senhor, assim. Mas assim, você. Eu ficava. Mas eu era muito relutante por. O maior motivo que eu relutava é que eu não tinha um pastor, tá ligado? Eu, tipo assim, eu não tinha alguém que falava assim: vai, pode fazer. É, tô então, aqui pra te ajudar. Se der é, errado, eu tô ou, aqui. Ou então, mano, eu sou. É, toma, eu te ordeno pastor. Isso me, me incomodava muito, tá ligado? Então eu relutava muito. Eu preferia manter a parada mais como um movimento do que virar uma igreja até que tipo assim eu vi que era insustentável mano eu, eu comecei a criar igreja dentro de igreja e eu comecei para cima aí no cara foi muito louco que, tipo assim uma semana antes eu tomei a decisão mano é, a gente vai apanhar do que doer mas isso aqui é uma igreja agora eu lembro que a primeira reunião né foi na minha casa aí passou uma semana eu conheci o Lei conheci vocês conheci um monte de gente e essa primeira ah, vendo, reunião, essa é primeira reunião tinha quantas pessoas Cara, eu lembro de reunião no meu apartamento com 60, 70. Nossa, anos. já é, é maior que muita igreja é. que tá faz tempo aí. Não, a gente teve uma parada bem da hora, mano, teve bem da hora. E o, o que o, o, o lance que me provocou assim, a, mano, eu preciso dar um passo a mais é porque as pessoas elas me ouviam mais do que elas ouviam os pastores, entendeu? Mas você era daquele, mano, a igreja não é quatro paredes e não, eu... mano, eu não era isso. Eu era o a que a gente eu... sabe que não é. Eu é, eu era o que ah, eu legal. sou hoje. Você nunca combateu a igreja e a instituição? Não, eu era o que eu sou hoje. Eu sou um cara que acredito que a igreja de verdade é a igreja da casa, entendeu? Então, assim beleza você entra num culto de mil pessoas ótimo isso é lindo isso é muito bom isso é necessário eu tenho tre... a reunião do Santos, É, a gente tem templo a gente o tá ótimo mas é a ig... o atrio. tipo a igreja de verdade é a igreja que continua se reunindo nas casas e tudo mais até por causa da da, sim, sim. da minha visão assim de escatologia e tudo mais mas eu nunca falei ah tem que fechar templo tipo assim nunca mano é porque é você sempre teve esse equilíbrio. é porque a gente aparentava isso, entendeu? Sim, sim. Porque a gente era cabeludo, diferente, sei que ia da rua, então as pessoas olhavam para gente... E não falando... tinha um templo que Exato. tinha esse padrão. Né? Então as pessoas olhavam pra gente e já... Pô, esses caras aí... mas É, desigrejado é, é, Mas eu... Cara, e ali já nasceu o movimento nas ruas também? Foi, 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 foi tudo na universidade. Foi tudo de uma vez, foi assim. Foi tudo de uma vez, mano. Tudo de uma... É que eu te falo, mano, quando eu conheci vocês aqui em Taubaté, eu ainda não tinha noção da dimensão que um ministério de adoração... Precisava para funcionar. Você era over de tudo, né, mano? É, mano, porque, tipo assim, eu estava na faculdade, sonhando com o avivamento, pregando e gravando música no, no celular. E de repente eu começava a chegar nas igrejas e as pessoas já sabiam minhas músicas. Foi isso. Aí, de repente, putz, Chu estourou, não sei o que, eu precisava, tipo, ter uma. Eu precisava, tipo, sei lá, desenvolver um ministério mais maduro, né? Em outros sentidos. Então foi bem isso, assim, foi, foi tudo muito no susto. Aí, hoje em dia, o meu último CD agora que eu gravei. Esse vai vir diferente. Que vai lançar. É. Eu tava ouvindo um tem tempo É comigo. algo mais musical, mais pessoal, é o okay. quê? É algo. Assim, não, eu não consigo não ser profético na minha assim, não fluir. Mas é bem mais musical, mas não é nada do parecido com o que eu fiz. Não tem guitarrada, não tem tamborzada. É, é outra não, vibe. não é agressivo. Ele é mais. Eu diria uma parada mais tranquila, assim, até pra você pôr no seu carro e ficar curtindo de boas, assim. Uhum. Mas é, cara, tá bem. Ele ligado. é mais contemplativo sem perder é, tipo a, isso. a essência ali, o peso. É. E, a, e as, eu escutei alguma, o Felipe mostrou algumas, as músicas estão todas grandes, né? É, estão todas grandes. Aí o desejo. É, justamente... você é de boa essa questão. falar ah, deixa, esse negócio gigante. Então. É de boa, mas eu, nesse CD, eu tô querendo é, dividir, assim, na hora que começa a fluir, eu divido, crio, tipo, um espontâneo, na, é, só na disposição do álbum ali, porque eu quero que as pessoas também curtam a música, sabe? Que a gente, foi uma produção bem da hora, assim, tá bem bonito, mas, cara, eu, por incrível, é o que eu te falo, mano, por incrível que pareça, quando eu começo a fazer as coisas muito bonitinhas, as pessoas param de me, de me acompanhar. As, as pessoas gostam de ver o Ale. O Ale. Tipo Maloqueiro. Assim. É, o Ale de verdade, o Ale maloca. Tipo tá assim. fazendo ali, é, saiu é a da muito, hora Cara, é muito louco isso. Sei lá, eu vou, vou. Eu vou, sei lá, fazer uma parada pro Insta. Eu faço bonito, da hora. Não é do mesmo jeito, tipo assim, do não que eu. Não tem a mesma repercussão. de fazer andando na rua que com o teu cachorro. Exatamente. Mas então, mas, mas esse o, é o peregrino. Peregr... Decidiu o nome, você deu ou não? Peregrino. Peregrino. Não. peregrino <laughs> É, ele tá, então, totalmente diferente disso. Tipo assim, comparado com o um carpinteiro. É, não, não. Ele, ele é outra vibe. Ele é outra vibe, só que ele é, ele ainda tem aquela parada do, da galera gritando atrás, sabe? E, tipo assim. Rolou na hora. Rolou, foi da hora. Tipo assim, tem o flow, entendeu? Acho que é bem isso, assim. Quando eu começo a deixar as coisas muito quadradas. Eu percebo que o povo... É porque que... ele tem muito piano, tem violoncelo. Sim, não, ele é outra vibe. É, tem outro, é outro vibe. elementos que nem... Serão não, e, parte, e assim, cara, eu, eu sempre fui um cara, mano, que eu, assim, eu, eu gosto disso, eu vou fazer isso e acabou. Tipo assim, eu não tô... Eu não você, se... não, você não se preocupa muito com, a, com a, ah. se é vendável? Não, não, se... não. Isso nunca, mano. Eu acho que eu, eu entendo o meu papel, Não é nem assim. por ser vendável por grana. Eu falo não, vendável não, é, de alcance. Eu, eu entendo o meu papel, mano, assim. O meu papel... É... Talvez eu não... Sei lá, mano. Meu papel talvez não seja ser muito grande. Meu papel é só é, provocar é uma, você... é, uma mudança, sei lá. Eu, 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 eu Assim, meu desejo é ser, tipo assim... Vamos supor, você olha para é, o universo do pop. Você lembra do Coldplay. Mas, mano, o Coldplay provavelmente ouve um cara que mil pessoas ouvem. Eu, eu eu acho que Deus me chamou para ser o cara que mil pessoas ouvem. Deixa eu ouve, te fazer uma possível. pergunta. Então, por, que, por que, que você acha, tipo assim... Apesar de você tentar ir nessa linha, você eu acho que da galera é o cara que mais tem seguidor, por exemplo, no Instagram. Uh -huh. E, tipo, então, tá indo na contramão sem querer? Cara, eu acho que as pessoas se identificam com, com a minha verdade. assim Elas veem Porque, que. Porque, tipo, tipo assim, assim, você tá tentando ir, entre aspas, no underground, mas você, você virou pop, você uh -huh. é mais pop do que. É, é tipo assim, eu, eu acho que. Eu é, acho tem, que as, a... tem, tem as compras de seguidor também. Tem as ah, as é, é, os árabes lá. É, tem isso também. Ela, os caras que estão oh, mas, mano, eu acho que o lance é que as pessoas. Assim, minha perceptiva é que, é, percepção é que as pessoas estão carentes de coisa verdadeira, tá ligado? Então, quando elas veem uma coisa que elas se identificam, putz, é, Pô, isso, isso, é, é isso. Tipo assim, eu quero. É isso que eu quero fazer. Cara, é, é até louco, mano, porque é, eu percebo que tem gente que me segue e que não sabe é, é, a profundo do meu ministério musical, ou pastoreio ou o livro. O cara só me segue porque ele porque, gosta porque, de porque mim ali no, de Instagram, você, no Instagram. No Instagram. Tá é. Tipo, é achei muito... uma verdade a que... gente, mas a gente tem uma coisa atípica de muita gente conhece a nossa música e não sabe de quem é é isso também com você também acontece É, às vezes acontece comigo mas é com mais raro acontece muito, é mais raro comigo, muito. comigo é mais raro isso assim normalmente já atrela uma coisa na outra e o, e o peregrino lança quando agora em abril acho que vinte e poucos de já, uma vez assim vou, assim, ou vou que lançar foi? tudo de uma vez mano cansei dessa coisa ah glória a Deus ah, rapaz cara eu mano eu botou, mãe, eu, eu tô botou no... o pé antes cara e o tema o título do disco é uma canção já que você tem sim, há muito sim. tempo eu mostrei para que... você que ela veio lá sim só que ela é o título é só por causa da canção ou porque ela também fala de um reflexo da tua estação fala do, muito do reflexo porque você tá também. totalmente é. assim mas você tá sem tô sem casa sem tá lar sem... eu vou eu vou no Caramba, hotel eu tá vou no é, trailer eu vou no hotel ah, tá eu vou no hotel fazer ah, o check-in né Aí a mulher pergunta, o seu endereço. Putz, não tem, pega dos caras aqui. Porque eu literalmente, assim, hoje eu tô sem endereço. Por assim, tô... perambular. É, tô, é, tô igual satanás, né? Nossa! <laughs> Mas assim. Eu Falei, mano, eu era como espírito, o espírito parava sobre a. Mano. A, a real é que, mano, eu. eu... Assim, sempre foi uma característica do meu Ministério da Bru. Assim, a gente sempre mudou muito. Ah. É... Hoje você tá onde? Hoje eu tô morando com os meus pais, esperando o meu visto sair, que eu que vou mudar cidade? de país, né? Está pan é. Fica aí. Quando que vocês vão lançar isso? Guadalajara. Oi? Quando que vocês vão lançar isso? Em abril? Provavelmente em abril. É. é. Ah, abril. então beleza. Primeira semana de abril aí. É, eu tô, eu tô com o meu visto sendo preparado para ir para Londres, né? Aí eu tô, tô nessa. Tomar um chá. É, e da onde? Bolachinha. Eu cara, só quero é. que os Royals caem E quando? Lá. É, mesmo, Deus. <laughs> tá é a nossa sina, né? Só que tá oito libras, né? A, a libra tá oito reais. A de bom, então, por isso que eu tô nossa. lançando música. É cara. bom que você sai daqui com dinheiro e chega lá pobre. Tem que lançar tem mil músicas. Zena. Tem que <laughs> lançar mil músicas para viver. Meu Deus, cara. Cara, e... e... Por que São Paulo, é... Rio, Rio, Juiz de Fora uh -huh. e agora Londres, assim? Cara, então, é... É o que eu, que eu te falei assim, que conversando assim. Cara, minhas paradas elas nasceram muito mais é, de discipulado e vivência com as pessoas do que ministerialmente. Então, lá no começo, a gente recebeu uma palavra que Deus ia dar discípulos pra gente de São Paulo, Rio e Juiz de Fora. e que Já tinha palavra. Já, né? já. E que esse, cidades exatas. Sim, e que. E, e, e que Deus ia dar esse triângulo para gente, e através desse triângulo ele, é, a nossa influência se abranger pelo Brasil. Então, aconteceu assim: a gente já tinha as palavras, já tinha a direção. Mas nessa mesmo, nesse mesmo sonho, nessa mesma visão que a minha esposa teve, estava eu, Cante e ela, ela também viu uma moeda de real, ela também viu uma moeda de dólar, e ela também viu uma moeda de euro. E, ela, e, a, e, e aí Deus nos disse que. É, após a gente fazer essa tríade no Brasil, ele ia é, também levar essa tríade para Europa e para América do Norte. Então assim, é, só que de verdade, assim, de coração, eu tinha meio, não que esquecido, mas eu tinha falado, eu, cara, tava tudo fluindo tão bem para mim aqui no Brasil, tava molha, morando na melhor casa que eu já tive, tava com o melhor carro que eu já tive, tava podendo comer japonês toda semana, tá ligado? O tava tudo bem, mano, eu tava com o Ministério da OZ, igrejas indo bem, eu não imaginava de maneira nenhuma que eu iria, entendeu? Eu achei que eu ia promover Envia o envio, exatamente. E... É, e é só ir dá o, é, assim, o sustento E aí eu ia lá, ajudava, discipulava e voltava para casa. Que cara de coração eu tanto que. E quando que rolou assim de cara? Cara, eu vamos. fui, pro, é, foi dois anos atrás, mais ou menos. Eu fui numa viagem missionária. Missionária não, fui convidado para pregar e a gente também fez umas paradas na, na, nas ruas assim. Não foi naquela que a gente foi junto para não, não, para não. França. Não, ali eu já tava queimando muito pela Europa. Só que naquela ali eu descobri que era Londres. Uhum. Mas eu já chego nessa. Aí eu fui em Portugal um, um mês ou dois meses antes dessa viagem. Aí eu tava lá, no avião indo para Portugal, Deus me falou assim: Eu te quero na Europa. Aí eu falei assim: Ah, é empolgação, mano. É via... Eu estou tô viajando, tô... É estou empolgado. Porque, cara, eu sou, eu sou muito apaixonado no Brasil, mano. Mas muito, assim. Tipo assim eu... Tanto que uma das paradas que me fez compor música era o ranço que eu tinha de tradução. Ah, da tipo assim, é muito eu bom, sim. mas ah, eu quero Brasil, Brasil, tá ligado? E aí, eu, nessa viagem Deus começou a falar comigo sobre ir para Europa. Eu voltei já em crise, falei com a Bruno, cara, meu Deus, será que Deus vai fazer com a gente? Só que eu falei assim, ah, mano, vai demorar um pouco. É, tá tudo bem, eu não sei o país ainda, mas eu falava assim, se eu for, eu vou para Portugal, que pelo menos lá eles falam um português, tipo assim, vai ser mais fácil para minha família, para mim. Aí deu um mês e pouco, dois meses, a gente foi é, ministrar na minha igreja na França junto. Uhum. Só que é, eu e a Bruna, a gente tinha um Passamos sonho... Passamos um frio. Nossa. No... Eu, e a, frio eu, eu e a Bruna, a gente tinha um sonho de conhecer Londres e, e apareceu um cara querendo levar a gente para Londres. Mano, eu literalmente, assim, quando eu pisei no aeroporto de Londres, Deus falou comigo, é aqui. Uau. Aí eu, tipo assim, não... Fiquei sem chão, mano. Aí desde então eu tenho me movido. Mas você recebeu essa palavra de Jesus, mas. Rolou um sentimento de pertencimento ali? Já, já rola. Hoje, ah. mano, eu já tenho saudade da cidade. Eu nem morei lá, eu tenho saudade. Eu mas tenho, você sente, você consegue discernir se é uma estação igual foi em São Paulo, Juiz de Fora e Rio. Ai, mano, você acredito que, cara, não tô sei. indo para... Muito cedo ainda. Não porque... sei, é muito cedo, mas pelo, <laughs> pelo, pelo meu histórico de vida, provavelmente... E é vocês estão um... indo lá para trabalhar com os brasileiros lá? Não. É, assim, se vierem brasileiros, não vou lançar foros é, que o pai me der, né? Mas, assim, o meu foco é, é, é inglês e europeu. Assim. E você já projetou ou planejou... É, a parte, tipo assim, da, da carreira musical mesmo, que você uhum. vai parar, você vai dar um tempo? Não, vai... não, mano, não existe essa história, nunca pensei em parar. É tipo assim, tanto que eu eu acabei de lançar esse. esse vou lançar esse CD, e esse CD vai ser um tiro para outro lado, porque, inclusive, quando eu vier fazer as tours, eu quero ter vários ambientes de administração. Eu quero começar no voz e violão, ir pra uma parada mais blues e terminar uma parada com cello. Então, mano, eu não consigo guardar dentro de mim a musicalidade que eu tenho, mano. Eu componho quase toda semana, então é impossível eu parar. Então, assim, é, nunca pensei nisso, se... que, só que a minha parte musical se move de acordo com a minha parte mais apostólica. Então. A minha prioridade é gerar discípulos. Você já, você já traduziu outras músicas tuas para ministrar também lá? Já, já, eu já, já ministro. Quando eu vou lá eu ministro em inglês. Ah, você é. está preparado para ministrar já lá? É, tá eu tenho, é, eu tenho, um sonho inglês, de inglês. Você já fala também? Falo né? inglês. Eu vou traduzir meus livros para inglês. Vou traduzir meu curso para inglês. Vou tudo para inglês, assim. É, tô, mas é, é, cara. Você já tinha uma facilidade para inglês? Já, esse já. tempo já, aí, já. nos últimos anos, você. você... Tô, tô correndo atrás, mas eu Corre já tinha atrás. uma facilidade, já, já, já. Já, já entendia hoje eu consigo falar mais né mas cara eu, eu o lance todo para mim é foi, foi bem novo assim essa coisa de sair putz eu vou para outro país é, é bem é um pouco assustador ainda a gente tá mantendo isso eu e a bruna a gente não gosta de ficar expondo os nossos nas redes sociais assim mas é tá chegando a hora aí peregrino é, vem com isso assim tá ligado vem tipo cara é, é muito é uma parada mano o peregrino tá com um sentimento para mim de tipo assim Mano, eu tô deixando, tipo, um legado, mas eu também tô abrindo a porta falando assim, não acabei, não acabei, e tá cê, E você já, e, e, tipo que nem você gravou o Yeshua, você vai gravar outras também já em inglês ou não? Cara, eu pretendo fazer um álbum em inglês inteiro, só queria fazer ao vivo, mano. Eu... Mas de, re, de releitura tua mesmo? É, minha, minha, minha. Ou de, tipo, letras novas? É, é Fire Never Lips, né, Fogo Nunca Dorme. Então, mas, tipo, é músicas novas, composições novas ou só não, as, eu, por em, a tradução Por mesmo. enquanto eu quero traduzir as que, que uhum. eu tenho, né? Porque eu acho que a gente tem uma porção, mano, que, é, que lá não tem. Tipo assim, eu acho que uma, as nossas canções no Brasil elas são muito únicas, cara. Tipo assim, você vai escutar as músicas em inglês, basicamente elas têm um tema, Deus me ama. E isso é incrível, mas é um tema, sabe? Então, aqui no Brasil, a gente canta de tudo, velho. Você vai pegar o caso de Davi, o escreveu até de, sei lá, mano, como evangelizar, Davi Silva escreveu, tá ligado? Aí você chega no, no, no Ademar no Azaf, os caras escreveram de corpo como ninguém, sabe? Então, eu vejo essa pobreza lá para fora, eu acho que eles, acho que a gente tem o que dar, sabe? Que... Quem hoje, quem hoje que é da Inglaterra que é os maiores, assim, da... Do... Cara, de musicalidade Matt é o Redman. Matt Redman e o Martin Smith, né? São os, os maiores, talvez, hum. do mundo. <laughs> Mas assim, né? é, é bem escasso, mano. Você chega numa igreja né? em Londres, por exemplo, você vai ter 10 participantes de uma igreja, sendo que seis tem 79 anos, tá ligado? Caramba. É assim, tipo assim, então é. O islamismo que tomou conta. É, tudo, cara. Eu, o islamismo e o ateísmo, assim, eles são bem céticos, assim. Na, em, em Paris mesmo, quando a gente foi né? aquela vez, meu Deus, cara, a realidade da galera lá. Tipo, a... Você fazer uma roda de violão com seus amigos na praça é, é... e cantar a louvor, a galera perceber é que você está cantando alguma coisa que é cristã, que aponta para Cristo e tal, é, é, você está induzindo a fé das pessoas, isso não é. pode acontecer. Caramba. Indução de fé. A pessoa entra na sua roda tá... e fala assim que é. você está fazendo errado. Você está induzindo a fé das pessoas. Vou chamar a polícia. É. Então, tipo, eu falei, cara, como é que vocês evangelizam? Você fala, cara, a gente evangeliza no metrô porque tem um monte de porta e um monte de corredor para a gente sair correndo depois. É. A gente conversando com os jovens da igreja lá, a gente falou: mas alguém que já viu preso? Os caras: ih, tudo molecada é. tudo. Tudo já foi algemado e já foi para por causa é disso. Loucura, porque mano. tá induzindo a fé das pessoas. A... O menino que Isso. ficou andando com a gente é, lá, o Lucas é. caso ele falou: falou, cara, eu, eu um dia acabei a, a, a aula lá no colégio e e, e desenhei uma cruz assim na, na carteira. Ele falou, cara, eu tava com o lápis assim, desenhei uma cruz, cara. Pra quê, mano? Uma menina lá islâmica levantou, chamou a diretora, chamou o coordenador, tudo que ele tá fazendo é errado. Tá, não, tá. E, cara, o Islã tá indo com peso é. pra lá, fazendo filho pra caramba, com apoio financeiro do governo e estabelecendo a cultura deles é. através e, disso. Então... E, e a, devido a tudo isso, você tem um plano de ação já, tipo assim, já? Ah, mano, eu tenho, mas eu. Ainda não quero falar muito porque, assim, rola muita competição lá fora e, e eu não quero parecer que eu tô chegando, sei lá, roubando membro, tá hum. ligado, roubando, roubando brasileiro. E eu também não, eu quero entender a Europa primeiro, mano, é outro rolê. Não porque, quero... cê, porque automaticamente você vai ter os brasileiros que te conhecem, sim, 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 que sim. vai querer é, estar junto. Cara, o lance é mais, assim, eu não, eu não quero falar o que eu vou fazer... Até porque eu também não tenho clareza, é. mano. Eu não sei o que Ele falou para ir, você tá indo. É, tipo assim, eu, é o Porque, cara passo. é muito outro rolê assim, É... Na Europa, mano, se você quer tocar europeu, não adianta você abrir um templo e falar, entrem, culto domingo. O cara não vai, tipo assim, ah, tem LED. Beleza, o cara é rico, mano, ele não liga pra isso, tá ligado? Ah, você chega em Roma e faz uma igreja com um LED. Ele fala, mano, o Vaticano é aqui, para de ser bobo, vocês roubaram o nosso dinheiro pra fazer esse LED aí. Então, assim, o que atrai o brasileiro não atrai eles, entendeu? Tipo assim, ah, eu vou chegar lá com um Porsche. Putz, eu quero ser igual ao meu pastor. Não, o cara tem porte, entendeu? Então essas atrações que atraem o americano né, da Latina e América do Norte não atraem o europeu. Então é outro rolê, assim, eu vou ter que ver tudo de novo, aprender tudo, sabe? A gente recebeu uma pergunta. É, nos próximos podcasts, eu vou falar o nome da pessoa que fez a pergunta, eu organizei Você de forma perdeu. diferente aqui. Como é o eu primeiro, perdido, nome, é, mas eu só é tô com, aí. mas eu tô com a pergunta. Oh, o Vona tá dormindo. Mano. É. Ale. você quer é o professor porque, Vona, né? Porque é. tem a ver com o que a gente tá falando. Ale, quando a sua promessa não condiz com a sua realidade, o que fazer além de acreditar? Nossa. Eu acho que ele já deu a resposta, Como é que é? É, a promessa, Essa. a promessa Não. quase nunca vai dar. O que dar fazer pra... além de acreditar? É, né? o que fazer além de acreditar na promessa? Cara, eu eu Como se É, é uma coisa isso? que eu, eu acho faço, que você assim, já tá conversando é. sobre isso, então. Uma coisa que eu faço muito, mano, é, é que eu aprendi, inclusive com o Mark, é que é, mano, a palavra ela é, ela é luz, ela é lâmpada, mas ela se torna lâmpada conforme você caminha nela, né? Então uhum. ela, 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 ela vai ela vai ela vai iluminando o seu caminho enquanto você caminha. Então, tipo assim. eu Quando eu recebo uma coisa, eu recebo uma palavra. Eu eu meio que arquivo ela. E eu tento fazer todas as coisas da minha vida. Vamos supor, receber uma palavra pra Inglaterra. Mano, o mínimo que eu preciso falar em inglês, tá ligado? Ah, receber uma palavra pra Inglaterra. O mínimo que eu preciso fazer é pensar que o meu realzinho vai virar. É, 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 dividido por é, menos mil. 8. Né, tá ligado? Então, tipo assim. É, eu preciso organizar minhas finanças, eu preciso, cara, rever tudo na minha vida, eu preciso ver meu ministério. Então, para que a hora que Deus faça assim, pronto, eu esteja pronto. Entendeu? Então, eu vejo que muita gente perde o timing porque fica esperando a hora, do, a, a hora H de começar a se preparar. Então, é igual você vai casar, mano, você se prepara pro casamento, você não prepara no dia do casamento, né? Então, é, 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 eu acho que, que, assim, uma coisa mais prática que eu podia falar é isso, cara. A, a palavra profética precisa moldar a sua vida, né? O que, o que você recebeu, o que você está escutando de Deus. Mas eu acho que uma coisa muito importante é você, a, as pessoas não se moverem por palavras que foram proferidas, mas por palavras que você mesmo ouviu de Deus. Hum. Que você se mover por profecia dos outros, eu acho muito perigoso. assim. Por mais que o cara seja uh, é um bom assim, assunto. Tipo assim, eu sou um cara, mano. Por exemplo, eu ouvi a de Deus. A palavra fala pra gente julgar a profecia Exato. Né? Não, profeta. Como é que se julga uma profecia? Mano, para mim duas coisas. Ela coi... te... Vai. É duas coisas para mim que que eu levo. Primeiro, ela tem que bater com o que eu tenho, o que eu mesmo já. tenho ouvido já. Exato. E segundo é, pelo menos, ela tem que ser bíblica, né? Um dia então... eu ouvi de alguém bem legal, assim, é, é quem está em Jesus não é surpreendido por profecias. Sim, né? sim. Ele na verdade recebe confirmações daquilo Exatamente. que eu já vinha falando com ele. Exatamente. Então tipo assim, vamos supor, eu ouvi da Europa, aí eu tava num fire aqui. É... Aí, eu, aí eu o Mark e o Lê chegaram em mim, oraram por mim e deram um euro pra mim. Falaram, mano, Deus tá falando que você vai. É meio conf é confirmatório. Bom, me confirmou, eu precisava daquilo. Foi tipo como tirar um pedaço de saco de areia da minha cabeça. Depois mas... de um tempo que você caminha com Jesus, parece que as profecias que você começa a ter mais conhecimento. Da pessoa de Jesus, as profecias começam a ser mais confirmatórias. Uh -huh. Eu lembro de, de quando eu era pequeno, quando eu era menor, adolescente, pré-adolescente, palavras sobre a minha vida. Uh -huh. que eu creio que existem essas palavras Sim. quando você não tem esse, essa vivência com Jesus. Uh -huh. É meio que umas profecias que startam a, uh -huh. sabe, a sua vida uh -huh. com Jesus. Uh -huh. Você fica, nossa, Jesus tem isso para mim mesmo? Isso. Acho que existe esse período, não para todos, mas existe essa fase, nossa. Jesus tem algo especial para mim mesmo, que é meio que um spark, uma piscadinha de Jesus pra você. Uh -huh, Olha, uh -huh. eu tenho um caminho para você, eu tenho um propósito é. pra sua vida. E, e, e essas profecias cessam. Teve um período que eu falei, nossa, Jesus, eu não recebi mais profecia, né? Uh -huh. Aí ele virou pra mim, mas você tem caminhado sobre aquelas que você já recebeu e aquelas é. que eu te passo. Então, cara, muda muito a, a sua percepção de profecia. Total, muda, total. Né? Cara, eu acho que, assim, a real, mano, é que chega uma hora que você nem quer receber profecia. Exato. Eu tô nessa assim, tipo assim, mano, para. eu não quer ah, se confundir, eu aguento, é. mano, para de, tipo assim, mano, eu tô confuso, não sei mais. E às vezes as profecias é, viraram uma coisa tão emotiva que elas trazem mais confusão, que é o que Exato. você falou. A profecia uhum. tem que trazer clareza, mano, tem que trazer clareza. Então, mano, várias vezes Deus falou alguma coisa sobre sobre alguém para mim. Uhum. E eu ficava assim, cara, será que eu precisaria falar? Será que é a hora de eu falar? Será que não é melhor talvez eu sentar com o cara, é, disponibilizar meu WhatsApp pra ele e a gente conversar e Do No mês meio... só soltar uma é, e sair sabe? andando, né? Então, assim, é, eu, eu acho que isso é muito importante, mano. Não se mover pelo que foi proferido por alguém. Isso é muito, muito perigoso. Eu já vi gente errando muito com isso, assim. E você falou uma parada que é muito louco. Eu acho que o Senhor ele não começa outro assunto enquanto o último não foi terminado. Exato, ele assim. então, é Deus assim, de ordem. Né? Ele é Deus de ordem. Eu, eu, eu tava, eu, esse, esse ano eu estou tentando ler a Bíblia cronologicamente, que eu sou muito desorganizado. Mas eu li Gênesis, né? E, e depois foi Jó. E aí eu estava lendo Gênesis e é muito louco o jeito que o diálogo de Deus com Abraão vai se, vai se discorrendo. Ele chega para Abraão e fala assim: Abraão. Eu vou te dar uma terra. Você é lindo, maravilhoso. Eu te amo. Beijos. Tchau. Três anos, quatro anos depois, porque a gente lê capítulo, né? Mas ali foi anos, né? É Deus aparece de novo. Abraão, eu te amo, cara. Eu tenho uma promessa. Mano, quando Abraão fica velho, a conversa de Deus é assim. Abraão, o Abraão estava velho, estava sem filho, não viu a promessa, estava sem a terra. Deus aparece para Abraão e fala assim: ser perfeito, anda na minha presença. Beijo. Acabou. Porque o diálogo de Deus com o maduro não dura muito. Cresceu, tá né? É, o diálogo de Deus com o Maduro é... Mano, faz o que eu tô falando. Você sabe o que fazer. Acabou, assim. tá ligado? Então, tipo assim... Ele é... Deus é Deus de palavras longas, de palavras é. curtas. De, de, assim como ele fez com Davi. Ele pega o, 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 o texto todo ali de Davi, de Samuel 16. A gente leva pro contexto de que Samuel está indo ungir um dos filhos de Jessé uh -huh. para ser rei. Uh -huh. Mas o versículo 3 que é o determinante para o que acontece, porque ele fala: oh, se Saul descobrir que eu estou indo de outro reino no lugar dele, ele vai mandar me matar. Ah. E Deus fala, então diga que você está indo sacrificar é. e você vai purificar a família dele para participar do sacrifício. Então, o que está acontecendo para a família, para o sacerdote de Belém, para todo não mundo. É não é uma ordenação, é, é, é um ato de purificação. E no ato de purificação de Davi acontece algo diferente, porque a gente conhece a caixa de diálogo é. profético, porque está escrito para nós, para eles Exato. não tinha. É. E de repente, um óleo dentro de um chifre derramado sobre a cabeça dele, ninguém sabia o que significava isso. Porque os únicos com óleo na cabeça eram o rei, sacerdotes, uhum. e eles não eram, eles ungidos, não é, não eram ungidos em lugares. o fala profético, você fala. É, ali a minha conversa cima disso com a Bíblia foi até nisso. Falei, Deus, uhum. o senhor estava tá de boa. Dá caô uma questionada, aqui. né? Tá Porque o senhor falou para ele ungir, ele fala que vão matar ele, e o, uhum. o senhor fala para ele é, dar uma desculpa, uhum. o, o purificação, é desculpa. O falou, cara, é. Uh, o sacrifício sempre foi uma desculpa só para se chegar no propósito. Uhum. né? Então, cara, e aí ele chega lá e Davi, com aquele óleo agora, sem saber o que aquilo significava, só que automático, sobrenaturalmente, é, o Espírito de Saul sai e vai para Davi, uhum. agora ele está cheio da presença, mas agora ele, sem saber de muita coisa, começa a ser levado para o lugar Exato. que aquele óleo tá preparando ele. Se é a unção é a capacitação para o cumprimento de propósito, dias depois ele vai parar dentro de um palácio cara, uhum. descobre que Saul já tinha sido ungido pelo mesmo profeta se é, começa, começa a ter as conexões ele vai lá, a gente vai ver uma Davi matando Golias ali, não era porque ele era o mega herói uhum. ele tava ali, de repente ele, ele ouve, ele sabe de toda a história de Golias e ele diz que ele não faz nada até que ele ouve um soldado conversar com o outro três vezes uhum. e dizer tá sabendo que o rei vai dar uma parte do reino e a filha dele em casamento pro homem que derrotar esse gigante, ele poxa tem, na verdade, eu acredito que também existem muitas conexões de pistas, ah, né? Ah, o Senhor é um Deus que fala coisas curtas, ele fala coisas longas, ah, mas às vezes ele te dá sinais e pistas e você só precisa perseguir, né? É. Eu, cara, eu acredito muito que conforme a maturidade vai chegando, você consegue é, ver que o mesmo Deus que grita é o Deus que sussurra. E você a, glória dá o mesmo de, a glória de Deus é esconder, né? É, cê, e você começa a dar o mesmo a glória crédito glória é de E aí? É contra Cara, mas que legal, velho. Que bom saber, a gente trocou uma ideia massa aí. Vamos, vamos tentar fazer mais umas duas aqui da galera, então. Então vai, gente vamos fechar. Gente fechar. Vai fechar, vai fechar. Cabeluda. Ah, vamos junto aí, vamos tentando aí. Eu não tô logado, meu. Eu tô logado. Mentira. Tem umas perguntas muito <laughs> inteligentes. Muito. Você fala que dá pano pra manga. Então faz. Ah, Vou rolar o dedo aqui, aqui Batei na primeira. Quais as dificuldades de um jovem pastor? Cara, a dificuldade é ser jovem, com certeza. Tipo assim... Mas por causa das pessoas ou por causa de si? Os dois. Eu acho que tem bastante coisa que eu olho para mim e às vezes eu me sinto muito incapaz. Eu falo, caraca, mano. Porque assim, as pessoas acham que eu sou pastor de jovem. Eu não sou pastor só de jovem. Tipo assim, pela graça de Jesus, mano. Bom, a é. gente abriu a caixinha de pergunta do Morada, Então, pergun perguntaram pra gente se a gente pretende fazer uma banda jovem nossa. Ou <laughs> <Nossa, risos> seja, gente, é. Ou seja, Sério, mandaram velhos, duas meu. vezes, cara. Cara, acredito que eu fui pro Google e coloquei assim. Até quando é jovem? Até que idade? <laughs> é 28, <laughs> até que idade 30 anos, É né? jovem. Sim, e eu descobri é que é até, o dia 20, até 29 que é jovem, cara. Não. Depois eu é falei, o que? Adulto? Depois é. Imagina o Moisés, que faz 40 esse ano, de Estamos virando resgate. É. <laughs> então, mano, aí, tipo assim, eu tenho tenho gente na igreja com, sei lá, 26 anos de casado, tá ligado? Então, às vezes, eu, é, é, é muito desafiador você ser jovem e pastorear pessoas de anos, assim. Mas, é, mas assim. É, o outro desafio, com certeza, é o das pessoas, assim, é o que Paulo disse a Timóteo, né? Não deixa ninguém te calar ou te, te, te menosprezar pelo fato de você ser jovem. Então, assim, para mim, o desafio de ser jovem pastor é ser jovem. Acho que é o melhor exemplo, né? Paulo e Timóteo. É. A maturidade de um jovem. Exatamente. Não, Timóteo é um exemplo absurdo, assim, é um cara é dado que algo muito é, é, uma coisa a ele. que me traz muita esperança, assim, é uma porque às vezes, mano, eu já tive crise assim, falando, mano, eu acho que eu tô fazendo uma coisa errada. Eu acho que é Tem que ficar quieto. Eu acho que eu tô fazendo uma coisa antibíblica, não pode, tá errado isso aqui. Eu... Não tem como, eu sou muito novo pra isso. Uhum. Mas uma coisa que eu faço, assim, fica até uma dica, é que eu não, não fico tentando correr, mano. Por exemplo, eu vou dar um exemplo, sei lá, eu sou, eu conheço as igrejas mais da hora do Brasil, eu conheço, tá ligado? Então, vamos supor, vem aqui na poema. Aí eu tô com os caras da poema, e falo, mano. Caraca, olha esse bagulho da igreja, que louco. Aí eu olho pra minha igreja e falo assim: tá longe da gente chegar nisso. Só que eu aprendi a não ter pressa. Porque, mano, teve, teve uma estrada, né? É o que tá. To... Eu acho que foi o. Gu... Eu ouvi o Guga falando isso. É. Demora muito tempo que as coisas aconteçam de repente. Então, mano, tem uma estrada do Lê, tem uma estrada do, do Subirá, certeza, tem uma né? estrada, sei lá, do Morada, sei lá, os caras estão há 10 Não, anos nada viajando. Nada supera a experiência. Exato. Então, você, tipo assim. Você, é, uh, o Brasil te conheceu mais você estava com que idade? Cara, o Brasil. Você continua novo, você está com, com 27? O Brasil me conheceu, eu tinha. 23. 20, 22 anos. 22. Olha é isso. Mano? Tinha essa estrada? Pra... Não. Eu não, eu, então eu comecei a, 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 a quando eu explodi eu não tinha essa sabagando. Porque um bagagem dos grandes toda. perigos do que a gente conversa uh -huh. mesmo fora aqui a gente conversa muito sobre essa questão porque cara é, o, o o YouTube ele trouxe duas grandes coisas o streaming trouxe duas grandes coisas é, a falta de obre... hum, obrigatoriedade é, de uma gravadora. Você só aconteceria, cara, antes uhum. do YouTube, através de duas plataformas, ou Tomara. de uma gravadora ou de uma igreja. Sim. A parte boa, vamos lá, a questão da gravadora, eu acho até interessante, assim, Sim. porque é, você não fica refém de ter que ser. Tem N formatos, e acho que a nossa Sim. conversa não é sobre isso. É, mas a parte ruim <laughs> é que hoje tem muita gente que consegue ter uma voz, que e não consegue ser uma ter. referência para a igreja sem ter vida nela. Aham. Uhum sem cara ninguém sabe cara o que, que você está fazendo para quem é. eu lembro até uns amigos nossos de uma cidade do Paraná que ligou para gente e perguntou assim sobre, sobre a nossa galera assim falou cara eu tô querendo trazer o ministro X aqui vontade de dar os nomes é... <laughs> chega a coçar eu Fala, não, não, ligo não mas, assim, nem um pouco nada eu, Fala eu assim, falo de mas um se deus a... falou assim cara a gente tá Referência querendo trazer o um ministro tal aqui Bruno não. você pode falar pra gente se ele é marido de uma mulher só se ele faz é. parte de uma igreja local e ele serve essa igreja, e se ele Graças é discipulado, tem igreja, se ele presta conta da vida dele para alguém, o que hoje cara, tá difícil, foi hein? sensacional. E até então que eu sabia, eu respondi tudo isso. Falei, cara, o que eu sabia realmente, esconde isso. Quem discipula ele é tá tal pessoa, ele faz parte de uma igreja, ele serve a igreja dele, também pastoria lá, ele também é pastor. Acabou, cara, eu desliguei o telefone, liguei pra um, pra um amigo nosso, ah e falei assim, cara, eu falei, cara, Seguinte, acabaram de me ligar, Cê perguntar ali. de tal, cara. Ele, pô, que incrível. incrível, mas sorte à toa que não me perguntaram de você. É. ele falou, ô oh, louco, mano, por quê? Eu falei, porque eu ia falar a real. Ele, é. E que que o é, que, que você pensa sobre mim? Eu falei, não é que eu penso, eu tenho certeza, brother. Uh -huh. Eu tenho certeza que você é marido de uma mulher só. Eu tenho certeza que, cara, você presta conta da sua vida e que você tem um explorador mas que não, cara, você não, não, não tem vida tem na mim. igreja, uh -huh. cara. Você é uma voz na igreja sem ter vida nela. Falei, brother, você é uma prótese, bicho. Uhum. Você não é um membro. Você, cara, você é uma farsa, mano. É. E, e, cara, que bom que eu não precisei te expor, cara, mas toma. Cara, mas é tão pesado isso porque. É, e ele, cara, realmente procurou algo, hoje está servindo uma igreja. E, e foi louco porque isso me fez parar para refletir muito assim. Porque se nós, como igreja, aqui eu, eu participo dos dois lados da parada, e você também. Cara, se nós como igreja aprendemos a fazer essa pergunta antes de, de, de... porque hoje para você, por exemplo, você levar algum ministério é, com uma certa é, notoriedade, relevância, ou seja lá qual o termo, é, na organização para se tratar com e-mail tudo, vem algumas perguntas, né, uhum. da equipe de volta para a igreja, assim. Como que você nos conheceu? Qual a intenção de você estar nos levando? E, e perguntas técnicas e, e por aí vai. E você, vai mais pessoas ministrar quem que vai uh -huh. pregar? Então geralmente as, as igrejas respondem muito aos cantores. Mas elas deveriam aprender a fazer. Mas se elas te, pelo menos fiz, devolvessem algumas perguntas, é. por favor. Mas a gente tá, a gente quer fazer. Cara essas três perguntas é. ia dar um grande bug. É, já ia resolver Já ia fazer muito o pro serviço do, do da pandemia antes dela. É. é cara. Ia então, parar uma galera. Aí. E a gente conversa muito sobre isso, né? Aham. Sobre uma galera que, cara, tá aqui, velho, tá fácil. Eu coloco o celular, faço e um acabou. vídeo. Querendo ou não, a plataforma que nos mostrou também foi essa. Sim, né? sim. Também foi essa. Porém. É, cara, no como, meu, como saber se foi foi, foi mal para você, fez bem No meu você? caso, velho, eu, eu entrei muito em crise, várias vezes. Mano, uma vez eu assisti, agora, mano, dois, an dois anos atrás, tinha um vídeo do Subirá, eu falei, é pra mim esse vídeo, mano. Eu tenho eu certeza lembro, que esse vídeo lembro, é pra mim. Eu lembro, eu lembro. Ele tá falando de mim, de jovem que não devia estar ensinando. Eu tenho certeza. Entrei numa crise. Eu sabia eu lembro, que não era pra mim, tá ligado? Você me ligou? Mas, falou, mas será que foi pra mim? É, sei lá. Mas eu fiquei, caraca, você mano. Tomou pra você. Tomei, porque eu tenho esse peso, mano. Que de fato eu sou jovem, mano. E, e, mas é, eu acredito que o fato de. É, ach, acho, né, que eu estava pronto. É o. A, a, a faculdade e, e a maturidade que eu tenho, assim, embora eu seja jovem, eu sou mais maduro, né? E, e eu acho que a faculdade ela me mudou muito ministerialmente, ela me deu muita bagagem, sabe? Ela me, ela me forjou na vida, mesmo que eu não servisse numa igreja é, é assim como eu gostaria, eu tinha eu já tinha uma igreja, então isso me deu muito Cara, me deu muita estatura. Eu gente. ouvi falar de um pastor que chegou na filha dele e falou assim: "Filha, eu, é teu aniversário e o meu presente para você é o seguinte. Eu vou, eu já convidei a cantora tal, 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 só raipada. É, uhum. só famosona assim. Ó, já convidei todas elas para participar do seu CD, é só você escolher quais delas ou todas elas. Caraca. E é, é um pastor muito conhecido, ele falou assim: "Então, esse é o meu relacionamento e eu queria te dar isso de presente. Todas elas vão participar do teu CD." a resposta da menina. Pai, muito obrigado. Você é um pai incrível, e amoroso. Mas pai, o senhor orou para fazer isso? Nossa. Porque ela falou assim, por que, filho? Eu falei assim, pai, porque essas mulheres, elas têm elas já têm muita bagagem elas já têm muita notoriedade. Será que elas participarem do meu CD não vai trazer uma visibilidade para mim que o senhor ainda não quer que eu tenha? É, é. Não. É, cara, que. Pesado. Não, se todo mundo que... tivesse essa cabeça, mano, já resolvi. Mas né? talvez por causa da comparação, a é. internet, o, o cara. Pô, a gente já foi moleque que viu um DVD lá de alguém e falou, mas mas é legal, que o, hein, eu acho que o Eu sou m... que moleque que curte muito futebol que não quer jogar na seleção. Então, mas eu acho que o senso de. Eu Exato, acho só que a os... os... hora que vai levar é pro, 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 pro propósito de vida. E mano mas achar eu acho que cumprir o cumprir o propósito te... é, é exato é, o senso de sucesso cumprir o propósito tem a ver com ser famoso conhecido o senso de sucesso está muito raso tipo assim embora isso seja uma parada que ah mano eu quero jogar na seleção assim sem querer ser espiritualzão mas trazendo para a igreja não poderia fazer sentido para a gente tá ligado sim mas é mas são os drives é, é... que estão instalados dentro da gente é, é exato tipo são tipo uns gatilhos a gente cara precisa... a gente estava lá ministrando é, eu, anos atrás ninguém conhecia a gente Acabou um culto a gente falou pastor a gente vai lançar um CD novo ele esse CD vai bombar é. esse outro vocês vão, seguir, vocês vão ser vocês são uma benção eu olhei e falei assim pastor o que está acontecendo aqui faz três dias que nós estamos aqui ele o quê? Eu falei, que falei que aconteceu durante três dias ele começou a falar a Bruno não as pessoas foram libertas foram curadas elas foram isso aquilo outro eu falei assim a gente já é uma benção uhum. eu falei ele, por que que ser uma benção o critério de ser uma benção para nós vem junto com fama e, e na é. acessibilidade e, e várias coisas. Na hora que o Não sei se vocês mim. viram, o Jeremy postou um vídeo sobre isso. E ele falou assim: cara, a gente tá tentando ensinar os nossos jovens que, sei lá, sucesso é você ter um casamento, sei lá, você ser um homem de Deus. Mas a gente aplaude número, resultado, a gente diz que quanto mais você vende, mais legal é. E aí tá tendo uma hipocrisia no nosso discurso. A gente prega uma coisa, mas a real é que a gente tá esperando outra coisa. E de verdade, mano, essa é uma das coisas mais perigosas, assim, no, meio, no nosso meio, que é essa coisa de o que é dar certo, o que é ser bom, o que é ser maior, que, tá ligado? Essas coisas nem deveriam, na verdade, fazer parte do nosso rolê, assim. Não tem maior, não tem essa, sabe? Eu acho que a gente tá muito indo igual aos discípulos, do lado de Jesus, quem vai se assentar no seu trono, tá ligado? Uhum. E Jesus, mano, vocês não estão bebendo nem do meu cálice, tá ligado? Então... Como você se converteu ali a partir do, do David Key, uhum. do Cirilo, caso de Davi, você não, talvez não tenha conhecido todas as coisas para trás que, que existiu. Uh -huh. Não sei se você conheceu uma banda de rock gospel chamado é, Fruto Sagrado. Não, eu, eu sei, mas eu não acompanhei. Caneta pesada. Uh -huh. E cara, foi, fala aí Medina, foi um desespero a hora que Fruto Sagrado acabou, né? Uh -huh. foi, anunciou uh -huh. que, que, que acabou. Que era... só que o, o vocalista, o Marcão, ele lançou ele uma parou carta no auge, né? Parou no auge, ele lançou uma carta explicando por que parou e o ápice da carta falava assim: "Paramos quando percebemos que o ministério que está que eu, que a nossa banda que era para servir a igreja estava sendo servida por ela. Caraca. E tipo, cara, eles estão Tá indo para 20 anos que eles estão parados, não sei, 15, por aí, por aí. Cara, é, E agora em, eles anunciaram, 23, eles anunciaram a volta, você ficou sabendo? Eles vão voltar com um DVD chamado A Volta dos Que Não Foram. <laughs> cara, a caneta dos caras é pesada. Eu falo assim, cara, eu fico imaginando o que, que esses caras têm para falar assim, é. cara, em tudo eles e eles pararam depois incrível, de ter sim. lançado o melhor CD deles. Eles lançaram o melhor CD e acabou a banda. É. Foi desse jeito. Foi, e era incrível mesmo, incrível. incrível. É, eu já escutei umas paradas. Tem Não, bastante caneta. música é louca. Ó, tem uma aqui que é. é perguntinha, a última. Per, Perguntinha rápida. Qual que foi a tua maior experiência, tipo, ministrando tipo, milagre ou sei lá o que. Uma a maior experiência que você teve na, na, na vida com Deus. Nossa, mano. Tem, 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 acabou, É, cara, eu não sei. É, graças a Deus a gente vê bastante coisa, mas teve uma coisa bem legal que eu já vi, assim ministrando, né? Uhum. É, eu tava fazendo adoração, não tinha orado, não tinha feito nada. Daqui a pouco eu vejo no meio da galera uma cadeira de roda assim, ó. A galera louco, levanta, né? e levanta a cadeira de roda lá em cima, assim, ó. E aí o cara sobe andando, assim, anda na minha frente, e tal. Cara, eu, eu Nossa. como eu não promovi o momento, eu nem sei, nem fui pro procurar saber se rolou mesmo se não era mas é pelo que eu vi ali foi bem genuíno Uau. e foi muito louco mano foi uma experiência bem da hora assim é... tem outras assim eu já vi muita manifestação de de, de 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 poder de Deus as pessoas receberem muita coisa já vi coisas espirituais também que aí é difícil né porque são mais pessoais uhum. mas essa assim me marcou muito assim foi muito louco e, e eu aprendi muito aquele dia que é só entronizar Jesus, mano, e ele faz, a, faz o que tem que fazer, sabe? É isso então, aí, cara. Acho que foi, né? Acho que foi. foi então, se vocês falou. acharem que forem, forem. Pra mim, foi. Pra mim então, tá você ótimo. tem então sabe que dia? Mano, não tenho, não lembro o dia. Eu acho que é alguma coisa de abril, tá sabendo. Tá sabendo. 22, É um homem desapegado 21. ou desorganizado, né? Depende. Mais uma vez. <laughs> não a monetização. <laughs> Cara, Agora tem que ser vezes oito. Isso, vamos lá. Vamos lá, cara. Escuta aí, que gente, legal. escuta aí para me dar dinheiro, pô. libra <laughs> a, a Libra tá cara. Não, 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 e a galera, não, não, Sempre vai ter uns que escandalizam, é. acho que tá falando sério. Eu não né? acho que tá. Jesus quer suas palmas. Cara, na verdade, a gente tá desenhando esse podcast aqui tem um bom tempo, né? E o nosso maior receio era falar, cara, a hora que eu trouxer meus amigos aqui... Os nossos amigos, a gente <laughs> é um tem uma liberdade tão grande, grande assim de brincar. Que eu falei, cara, a galera vai. Mas, Ale, velho, obrigado. Não, tá sendo bem, bem importante aí. É, é a forma que aconteceu e acabou com você sendo o primeiro, assim, uh -huh. a gente tá bem perto aqui novamente. Show. Mano, vamos orar muito aí pra ser seu envio pra Europa, a gente Amém. tem a certeza. Amém. Cara, é, é, o senhor tem falado isso há muito tempo, né? Sobre nós exportarmos as brasas. Uhum. E a gente vê essa resposta, cara, através da sua canção também, cara. Sim. Que lá fora eles estão cantando. A gente vê vídeos de várias igrejas cantando Yeshua uhum. e tal. E, cara, e cantando em inglês mesmo a, a, o coro da música e Sim. várias partes. Então a gente vê também um cumprimento de algo que a gente tem. É sonhado, esperado há muito tempo então eu tenho certeza que além das canções que estão indo também, os pés pisando e cara, Amém. eu vou estar tá lá toda hora sempre que ter um Fechar. amigo morando na Europa sempre quis tipo ter um eu amigo tenho ir. certeza que Sim, Jesus bom. vai proporcionar um lugar pra gente se hospedar de graça é, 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 é. eu creio por favor. Agradecer mais uma vez os nossos parceiros. Isso aí. 7DB Filmes, galera. Obrigado, ó, galera. Por trás é, aí, ó. Não isso, aconteceria sem é eles. Tá eles. fazendo aqui toda a parte de câmera, toda a parte técnica aqui, são hum. eles. Vai estar tá aqui na, na descrição o, o, o link para vocês entrar em contato com eles. 7DB Filmes. Faz aniversário em zoom, tudo. <risos> Faz, <risos> Se você, se você na igreja está é, fazendo transmissão agora que deu lockdown novamente na pandemia é. e precisa de auxílio com isso, um como que mentoria, tal. A mentoria. mentoria arrastar é para cima. Chama, é chama eles. Oh, que... Posso falar um negócio aí rapidinho? Por eu favor. Eu queria lançar uma campanha, hashtag responde Brunão, ele responder as coisas no WhatsApp. Ah, ah, gente, você acabou de gerar cura é, no Brasil. Responde, Brunão. Hoje. Hoje. Hashtag. Eu ver, responde, deixa eu ver quantas, responde, Quantas eu tenho no momento para responder? Eu tenho 232 WhatsApp é, para então. responder. Mas que aí, não serão. Né? comenta aí embaixo. Pra você que é ferido com o Bruno. Comenta aí embaixo, vai lá no Instagram do Ran. Mas eu já comecei o trabalho com ele ele não responde. Eu tô é, dormindo sim. cedo, tô acordando cedo, vou começar a tomar banho gelado. Meteu! <laughs> é. Eu tô, eu tô você mudando. Tá, você tá destravado. Você vai destravar, vai destravar geral. Cara, Ale, obrigado, velho. Foi, foi nois, demais, Valeu, foi legal. demais. É nóis. Galera, é isso aí. Compartilha esse vídeo, esse podcast com todo mundo. Demais, até o que mais? Comenta aí embaixo. É, a parte que você achou mais da hora. Vamos interagir. Tá rolando Manda chat. Porque... Aí, é verdade, começando. tá rolando... É verdade. Tá rolando, tá rolando chat. M Manda por enquanto, sugestões. os nossos podcasts não estão sendo ao vivo, mas quando tá acontecendo agora aí, você tá podendo Isso, comentar, a gente vai estar tá ali com vocês. Para de ser chato, se inscreve no canal. Por favor. <laughs> por favor. Por favor. Que ajuda. é o like que faz que a coisa like acontecer. É... Deixa eu agradecer nós. também o nosso parceiro Orbank. Orbank, obrigado. Our bank. O Banco Digital, our tá our pra sair. Vai aqui na nossa no nosso canal, embaixo ali tem um link do que você faz o seu pré-cadra cadastra. A A propaganda ficou top. Ficou top. Seu pré-cadastro. Mano, eu sou muito <laughs> travado, cara. Isso é quem foi dormir de madrugada, acordou <laughs> às seis da manhã, tomou, mas não tomou banho gelado, por isso que tá travando. Tá querendo mostrar que trabalha. Mas é isso, cara. Faz seu pré-cadastro. Não consegue. E seja um parceiro. Se cadastre! É, e aí. seja um parceiro do Arbank que vai ser demais. É Tamo junto, aí. galera. Falou! Valeu!